Boa tarde a todos. Tenho a satisfação de cumprimentá-los e, e dar-lhes as boas-vindas em nome do diretor executivo da Fundap, Dr. Geraldo Biasoto, que presente. Trata-se do primeiro seminário deste ano, debates Fundap, para o qual nós escolhemos um tema é, ao perceber que com a evolução das tecnicalidades das políticas públicas, nós nos encontramos num no momento da política e da sociedade brasileira de grande efervescência de, por participação, por demandas, etc. E encontramos eh, nas questões das políticas públicas aquilo que nós chamamos de um viés político, mas um viés no sentido, digamos, Negativo da política, porque a política é importante, a política é parte da administração pública. E para tratar de tal tema, convidamos o economista Gil Castelo Branco, a quem eu chamo à mesa, secretário-geral e coordenador da ONG Contas Abertas, que tem feito um acompanhamento sistemático das finanças públicas por todo o Brasil. A aplicação dos recursos. Tenho a satisfação também de chamar o doutor Jorge Ucier, que é procurador do Ministério Público de São Paulo e coordenador do, do Centro Operacional do Ministério Público, que acompanha os direitos difusos e direitos coletivos. E a satisfação de chamar também nosso convidado professor humberto martins que é um especialista um professor nessa área de administração pública políticas públicas é, professor da fundação joão cabral e diretor da publix muito bem é, de certa maneira nós encontramos é, nesses conflitos de interesse sobre o qual nós preliminarmente escolhemos como importantes as relações intergovernamentais, não é, é reconhecendo a, a independência dos, dos, no, na federação brasileira do governo central, dos, dos estados subnacionais, dos municípios e os choques, não é? que muitas vezes aí se dão em função de interesses. Por vezes mais afetados por viés políticos, aquele, aquele político muitas vezes de P minúsculo, do que propriamente é, questões estratégicas das políticas. Né? Por outro lado, também a administração pública se complexificou bastante nos últimos anos, e isso é fruto de toda a, a transformação e o avanço da democracia brasileira. Que nós entendemos hoje que a administração pública não se dá apenas e exclusivamente no âmbito da administração de governo estatal. Não é? Nós temos vários agentes da sociedade que participam, que influenciam, para além dos partidos políticos, são, por exemplo, as organizações não governamentais. Mas por aqui também nós vemos algumas disfunções não é? muito negativas. É, organizações não governamentais de cunho partidarizado, é, em desvio de finalidades e que trabalham com recurso público. Né? Entram concorrencialmente, nesse caso, com a administração pública e os nossos controles, muitas vezes, são frágeis para esse acompanhamento. É... Isso nós chamamos de as chamadas parcerias inconsistentes. Bom, então, de certa forma, esses serão os focos preliminares e, naturalmente, durante as falas, veremos outras questões, que também são importantes, que gostaríamos de debater com vocês, aqui presentes e aqueles também que nos acompanham pela internet. O seminário ele é espaço em tempo real na internet, no http:/debatesfundap.blogspot.com. Na Escola de Governo, www.escoladegovernosp.gov.br. E aqueles que quiserem interagir conosco têm um e-mail à disposição para fazer seus comentários e enviar suas perguntas pelo fundap.vc.gov.br. É, nós imaginamos aqui ter como primeiro expositor o. Gil, economista Gil Castelo Branco, que traria então esse monitoramento, o resultado desse monitoramento que são que é feito nas contas públicas, na aplicação dos recursos por todo o Brasil, que acho que assim nós partiríamos a partir das segundas falas, né, tendo um panorama bastante concreto disso que de fato nós queremos tratar. Muito obrigado. Bem, boa tarde a todos. Eu gostaria, em primeiro lugar, de cumprimentar a Fundap pela realização desse evento, o primeiro do ano, tomei conhecimento agora. E para mim é uma satisfação muito grande estar aqui. Queria também agradecer ao diretor executivo, doutor Geraldo Biasoto, bem como ao Palma, por esse convite. E também cumprimentar aqui meus colegas da mesa, Humberto e o procurador, doutor Jorge, né? Eu, de certa forma, tenho o um Ministério Público no sangue, sou filho de promotor de justiça, então sempre é, vivenciei muito, até em casa e no sangue, digamos assim, é, as experiências do meu pai, que já é falecido. Mas eu, o tema que eu pretendo desenvolver aqui é, na verdade, até dentro de uma visão de uma ONG, quer dizer, talvez mais, não só por enfoque acadêmico, digamos assim, mas também até um pouco político mesmo, porque o que nós vamos discutir aqui é exatamente o viés político, né é, se refere às transferências voluntárias. nós quer dizer, em primeiro lugar, o que seriam as transferências voluntárias? Vocês sabem que quando o orçamento da União, e aí eu estou me referindo ao orçamento da União, esses dados serão do orçamento da União, quando o orçamento da União é aprovado, é, existem recursos que o Congresso Nacional não chega a destinar para estados, para municípios, para organizações não governamentais. Há muitos anos, em Brasília, nós chamamos esse recurso dos guarda-chuvas. Em qualquer ministério que é, nós estejamos acompanhando, nós vamos encontrar ali rubricas né, que não têm ainda um destino logo após o orçamento aprovado no Congresso Nacional. E essas são as chamadas transferências voluntárias. Né? Essas transferências voluntárias, vocês vão ver, elas têm um valor expressivo. Quer dizer, nós vamos aqui, em primeiro lugar, eu até botaria o primeiro quadro, eu não estou aqui, como, não sei se você passaria, está aqui, né? é? Calma aqui, era só... Está aqui? Aqui. Bem, os dados são pequenos, mas de qualquer maneira eu posso mostrar a vocês uma visão geral desse quadro. O que, que eu quis mostrar nesse quadro, que são informações da Secretaria do Tesouro Nacional. Isso no próprio site né, da Secretaria do Tesouro Nacional, vocês encontrariam lá por dentro, o site é muito grande, essas informações. Segundo a Secretaria do Tesouro Nacional. As transferências voluntárias no ano passado chegaram ali a aproximadamente é, 16, deixa eu botar os óculos aqui porque é ali vou precisar ler 13,9 bilhões, né, o que dá um crescimento de 60,4% em relação ao ano anterior. Vejam só que esse dado da Secretaria é, do Tesouro Nacional já é interessante sobre o primeiro aspecto, quer dizer, nós tivemos um ano eleitoral em 2010. E as transferências voluntárias cresceram 60%. Outro dado interessante é que essas transferências cresceram, sobretudo, na região Nordeste e na região Sudeste. Se nós mergulharmos, e aí eu trouxe inclusive um CD para quem quiser aprofundar, se aprofundar mais um pouco nessas informações, nós veremos que os estados melhores contemplados foram o Rio de Janeiro, que era, assim, sob o ponto de vista da eleição, um estado da maior importância. Não é? Nós vimos também Alagoas. E Pernambuco. Então, esses três estados, eles não só foram contemplados de uma maneira, digamos assim, é, importante, tanto sob o ponto de vista dos valores absolutos, como também dos crescimentos percentuais em relação ao ano anterior. Nessas chamadas transferências voluntárias, ali para baixo, era justamente para ninguém ler, mas quem depois quiser uma cópia, esse é exatamente o rodapé da Secretaria do Tesouro Nacional. Então, ali explica o que, que eles conceituam como as transferências voluntárias. Então, na verdade, eles é, excluem, excluem as despesas com saúde, saúde. eles excluem todas as, as transferências constitucionais e legais, aquelas que já são, digamos, obrigatórias ou pela Constituição ou por alguma legislação qualquer. Então, eles vão excluindo ali diversos né? excluem a previdência básica. Excluem toda a área de saúde. Então, nesse, com esses conceitos, nós chegamos a esse valor de 13,9 bilhões de reais em 2010, quer dizer, mais ou menos, porque essas despesas aí são consideradas as liquidadas, ou seja, aquelas em que já há o reconhecimento da prestação do serviço, mas ainda não houve o pagamento. Exatamente um valor semelhante àquele que teria sido liquidado pelo PAC. No mesmo ano de 2010. Então, nós não estamos falando é, de um valor, digamos assim, desprezível. Nesse outro quadro, nós teríamos também é, uma informação, aí já os conceitos modificam-se, já não são mais os conceitos da Secretaria de Tesouro Nacional, mas sim os conceitos do Tribunal de Contas da União. Vejam que o valor vai crescer. O valor, então, agora em 2009, que seria o último ano em que o TCU apresentou a análise das contas públicas brasileiras, ainda não apresentou a análise das contas de 2010, vejam que ali nós já temos um valor de quase 30 bilhões de reais. E para o Tribunal de Contas da União, transferências voluntárias não são só aquelas que a Secretaria de Tesouro Nacional classificava como tal. No caso da Secretaria de Tesouro Nacional, ele considerava apenas as transferências a estados e a municípios. Me parece mais justo até o critério do Tribunal de Contas da União, que considera não apenas as transferências para estados e para municípios, mas também para as entidades privadas sem fins lucrativos, inclusive as entidades, quer dizer. Com fins lucrativos e sem fins lucrativos. Então, todas as entidades privadas estão também ali naquele terceiro item do 4. E, além disso, quer dizer, as instituições multigovernamentais ou até no exterior. Se nós, então, considerarmos esses valores, nós chegaremos a 29 bilhões de reais que foram transferidos no último ano em que o TCU analisou as contas públicas. Bem, como o viés nosso é o viés, é, o viés político. Eu trouxe aqui quatro casos, né, que vou exemplificar de transferências voluntárias no mínimo discutíveis, que aconteceram em quatro diferentes ministérios, inclusive administrados por quatro diferentes partidos políticos. Então, eu me refiro à Integração Nacional. Todas elas se referem a 2009, Integração Nacional e na época em que o ministro era, é, posteriormente foi o candidato do governo ao, ao governo da Bahia. O ministro Gedel Vieira Lima. Me refiro ao Ministério da Justiça, Ministério da Justiça, quando o ministro era o senhor Tasso Genro, que acabou eleito governador no Rio Grande do Sul. Me refiro ao Ministério do Esporte, onde o ministro era e ainda é, Orlando Silva. E também ao Ministério do Trabalho e Emprego, onde o ministro também era e continua sendo o Carlos Lupe. Bom. Cada um desses em partidos diferentes, como os senhores bem sabem. Quer dizer, nós temos ali a integração nacional com o PMDB, nós temos o Ministério da Justiça, que era do PT, não é? Com o taço de Genro, nós temos o Ministério do Esporte com o PCdoB, e nós temos o Ministério do Trabalho e Emprego com o PDT. Vamos passar por cada um desses casos. Em 2009, nós tivemos inúmeros casos de enchentes né, no Brasil, catástrofes que aconteceram em várias cidades brasileiras. E nós temos um programa no Orçamento da União que é específico sobre o tema, quer dizer, o, te o, o nome do programa por si só já o identifica, Prevenção e Preparação para Desastres. Esse programa, então, ele tem como finalidade é realizar obras de pequeno porte, contenções de encostas, aprofundamento do, do leito dos rios, quer dizer, são aquelas obras que toda cidade necessita para tentar minimizar os, esses efeitos climáticos que, afinal de contas, têm acontecido com tanta frequência. Se nós fizermos um levantamento no Ciaf, aonde são registradas todas as receitas e despesas da União, nós vamos observar que no ano passado foram pagos cerca de cento, no ano de 2009 digo foram pagos cerca de 143 bilhões 143 milhões de reais 143 milhões dos quais 48% 69 milhões de reais foram pagos na Bahia, ou seja a verba de prevenção de acidentes no Brasil, ela foi dividida ao meio, né? metade para a Bahia, metade para todo o resto dos estados. Quando nós divulgamos essas informações, o próprio ministro, eu achei até curioso, porque foi o próprio ministro da integração, sem qualquer é, intermediação por secretária, ligou para o Contas Abertas, e aí, muito nervoso, naturalmente, mas dizendo o seguinte, é injusto, vocês estão fazendo isso com relação a um programa, um único programa da pasta, e vocês fazem um escarcel desse e tal. E aí nós, então, até, realmente o assunto daquele momento era a prevenção, mas nós, até então, é, procuramos abrir o Ministério como um todo, não é? E no Ministério como um todo, nós detalhamos o item marcadinho em amarelo, que seriam tudo, todos os valores que foram transferidos aos órgãos públicos municipais. Então, aquilo ali, nós nós já não estávamos mais falando de cento e poucos milhões, nós já estávamos falando de 555 milhões, que é aquela linha no meio em amarelo, que é o valor integral que a pasta transferia aos órgãos públicos municipais. E aí, então, quer dizer, o que, que nós constatamos em relação a todas as transferências da pasta? Nós constatamos, não sei, aqui eu estou apanhando aqui com esse controle aqui, né? Seria aquela tela, agora até. Seria para trás, né? Bom, nós constatamos então: já não estamos mais falando de 143 milhões, já não estamos mais falando só. De prevenção e preparação para desastres. Agora é todo o valor que a pasta transferiu. E nós chegamos à conclusão que também, né, também nós tivemos, então, um valor de, em torno de 40% e tantos por cento, ou seja, quase a metade dos recursos em todos os programas da pasta. Não foi só no programa de prevenção. Nós estamos falando de todos os programas da pasta. Então, quer dizer, quando isso aconteceu, é, para mim ficou muito claro né, que algo deveria ser feito. Nós encaminhamos esse assunto ao Tribunal de Contas da União. O Tribunal de Contas da União fez um levantamento e, naturalmente, constatou o mesmo, porque, afinal de contas, a fonte é a mesma, é o CIAF onde são registradas as receitas e as despesas. E o Tribunal de Contas, então, depois de constatar, inclusive fazendo até uma série mais ampla, é, o que fez? Quer dizer, indagou o ministro sobre quais foram os critérios utilizados nessa distribuição. Quer dizer, isso foi, digamos assim, a maior sanção que é, obrigou o ministro a explicar né, que critérios. E ele disse, então, que foi naturalmente porque a Bahia apresentou mais projetos. Quer dizer, o que me leva a crer é que projeto para prevenção de acidentes é como o Acarajé, que só o baiano sabe fazer. Porque se o Brasil inteiro não apresenta projetos e só a Bahia é que tem a capacidade de apresentar projetos, quer dizer, é uma espécie de um Acarajé que a Bahia faz como ninguém. Bom, quando isso então aconteceu, não é? o ministro, né? nós tivemos aqui, eu tinha até um vídeo que eu tinha trazido, esse vídeo. Eu tô, vou tirar. Ela passa, né? Eu tinha trazido um vídeo, mas infelizmente, quer dizer, tava, nós não vamos poder transmitir o vídeo, até uma matéria do Jornal Nacional. Em que ele tenta se explicar é, dessa, dessa relação, por que, que ele privilegiou a Bahia, não é? e acabou que, na verdade, o que aconteceu foi exatamente isso. O Ministério preparou uma resposta que está lá ainda sem qualquer tipo de sanção, dizendo que a Bahia apresentou mais projetos. Na tela seguinte, eu chego agora aos finalmente desse caso. Né? Quer dizer, o Gedel Vera Lima acabou de ser designado né, vice-presidente de assuntos jurídicos da Caixa Econômica, né? isso acabou causando a demissão da presidente, da então presidente da Caixa, a Maria Fernanda, que não concordava com o fato de ele se tornar vice-presidente da, da Caixa. E eu, quer dizer, não tenho a menor dúvida, de que se fosse possível observarmos com o mesmo detalhe que observamos a administração direta, porque, infelizmente, não é possível. Quer dizer, os detalhes que nós conseguimos pesquisar no CIAF sobre Administração direta não são os mesmos que nós conseguimos pesquisar nas empresas estatais. Então, eu não vou conseguir, contas abertas, nem ninguém mapear o que ele fará como vice-presidente da Caixa para pessoas jurídicas. Quer dizer, mas eu já não desconfio que ele financie, em primeiro lugar, o Olodum também, porque é capaz de ser uma pessoa jurídica qualquer que mereça lá um financiamento. Bom, esse então, aqui aí ainda tivemos agora, na semana passada, né, uma. Uma, quando, semana passada foi mais ou menos quando aconteceu aquele desastre que abriu uma enorme cratera no Rio Grande do Sul, ele ainda colocou isso no blog. Daqui a pouco, a tal de contas abertas vai começar a dizer que aquela cratera na Estado do Sul aconteceu porque mandei dinheiro para a Bahia. Quer dizer, então ainda, ainda ironiza, ele não recebeu nenhum puxão de orelha do TCU, do Ministério Público, do órgão de controle interno, dos órgãos de controle externo, quer dizer, ninguém se preocupou com isso. Eu até em relação a essa questão das transferências né, voluntárias, eu costumo dizer o seguinte: que se de repente ali na esplanada dos ministérios, né, desculpem, se realmente ali na esplanada dos ministérios, algum dia pela manhã aparecer ali uma, digamos uma girafa pastando ali em algum daqueles jardins em frente a, uma, a um ministério, né, naturalmente os auditores vão correr para saber o que está acontecendo, não é? E vão descobrir, olha, essa girafa parece que foi o Ministério das Relações Exteriores. Então, o auditor irá lá, lá, do controle interno, do controle externo, e alguém vai, então, mostrar que a girafa foi comprada no processo de licitação, pelo menor preço, ou num pregão, e os auditores vão se dar por satisfeitos. Quer dizer, eu, eu acho que está na hora de nós discutirmos, quer dizer, não é só a questão da legalidade do gasto. Veja só, eu não estou querendo fazer aqui nenhuma acusação quanto ao fato do GEDEL eventualmente ter empregado esse dinheiro né, ilicitamente. Dele ter desviado esse dinheiro. Quer dizer, o que eu estou querendo discutir é se é certo numa verba de prevenção e preparação para o desastre, a metade dos recursos serem destinados à Bahia. E não só na verba de prevenção, em toda a dotação da pasta transferida para os órgãos municipais. Na tela seguinte, nós temos um segundo caso, é o Ministério da Justiça. Vejam bem, se nós também tomarmos o ano de 2009 e todas as transferências municipais feitas no PRONASC, Programa Nacional de Segurança Pública. não é? Com cidadania, se nós pegarmos todas as transferências feitas no Pronas, nós vamos ver, como mostra ali o quadro, que das seis cidades melhor contempladas, digamos assim, quatro eram do Rio Grande do Sul. Então, quer dizer, será que o Rio Grande do Sul é de fato o estado nesse país que tem mais problemas ligados à segurança pública, que merecesse, quer dizer, quatro cidades estarem entre as seis primeiras, o Rio Grande do Sul? Eu vim agora no avião de Brasília e até me diziam: ah, mas isso é esse prefeito municipal de Canoas era um assessor do Tarso Genro. Não sei, foi agora no avião que alguém estava me dizendo isso e que ele então estava ali envolvido na, na, em campanhas políticas naquela área. Essa eu não posso precisar, porque foi agora no avião alguém que me dizia isso. Então, nesse caso, é o Rio Grande do Sul, quer dizer, num programa de Pronas, que todo mundo ouviu falar no Pronas. Então, será que foi justa essa distribuição? O terceiro caso, eu trago o Ministério do Esporte. Quando nós examinamos também em 2009, também as transferências para os órgãos municipais, quais foram as cidades melhor contempladas? Em primeiro lugar, fica a cidade de Campinas. Quer dizer, já já fica um pouco estranho imaginar que Campinas seja a cidade brasileira que mais precisa de equipamentos públicos esportivos ou que mais tenha problemas, digamos, de inclusão social. Algo que possa justificar o fato da cidade de Campinas ter recebido ali 10 milhões de reais no ano de 2009, superando em muita. Quando nós pegamos ali a terceira colocada, nós já estamos falando em 4 milhões. Então, na verdade, 10 milhões não é um valor pequeno para o Ministério do Esporte. E aí vem a curiosidade. Essa cidade de Campinas, o secretário de Esporte de Campinas era o senhor Gustavo Peta, cunhado do ministro. Quer dizer. Então, o ministro do Esporte, o Orlando Silva, né, é casado, né, me parece, com a Ana Cristina. Inclusive, eu até trouxe aqui para me auxiliar o blog do um jornalista, José Cruz, que faz assim os comentários. Porque muitas vezes nós, do Contas Abertas, eu pego a relação das cidades beneficiadas, mas eu tenho alguma dificuldade em identificar essas relações políticas. Então, porque daí eu não convivo exatamente com aquela área naquele momento. Então, por isso que eu digo, quando nós unimos aí, às vezes, né, essa parte da das relações políticas né, com os valores, o subsídio é muito maior. Porque, daí, muitas vezes, para mim, eu talvez tirasse esses, essas cidades e não, não tivesse observado. Por que de cada uma dessas cidades ter liderado esse ranking? Né? Veja, por exemplo, no próximo quadro, aí já é o blog do Cruz, eu vou auxiliá-los na leitura. Mas o Cruz então explicava né, que a cidade de Campinas se justificava pelo fato né, de ser ali a cidade onde o secretário de esportes era o, era o, cunhado, do, era o cunhado do ministro. Né? Nós tínhamos ali em segundo lugar, quer dizer, eu acho que era a cidade de Araraquara, que também era área de influência, porque o Gustavo Peta foi candidato a deputado estadual. Então, quer dizer, na verdade ali era uma área de influência que se pretendia fazer dele, até porque quem iria se candidatar seria o próprio ministro, mas o ministro acabou não se candidatando e o seu cunhado então foi que saiu candidato nessa região. Em terceiro lugar, aparece ali a cidade de é, Manaus, se não me engano. Né? E Manaus, quer dizer, todos sabem aonde era a candidata, né? a, a senhora Vanessa, graszoatindo do PCdoB, né? e ali tem, nesse blog, eu, eu confesso que estou vendo com dificuldade, mas de qualquer maneira, nós temos ali claramente, né? eu vou até me, me ater aqui as minhas páginas aqui, porque eu acho que esses assim, meus óculos eu preciso de uma revisão. Mas, de qualquer forma, vemos vamos então, entender ali que a Vanessa, né? Grasovatini do PC do B, ela foi eleita senadora, não é com 672 mil votos. Então, portanto, talvez se explique o fato de Manaus ser uma das cidades das mais contempladas. Juiz de Fora, Juiz de Fora aparecer em quarto lugar entre todas as cidades melhor contempladas pelo Ministério do Esporte. Bom, aí se descobre que o Odson Ribeiro, ex-presidente da UNE, que largou a faculdade de medicina para ser secretário-executivo do ministério, quer dizer, até abril Desse ano em que os valores foram transferidos. Quer dizer, então ele foi um candidato a deputado federal, teve 54 mil votos e ficou né, em 14 lugar né, na suplência. E por último, ali em Maringá, quer dizer, nós tivemos ali uma área de influência, porque Maringá ser é a quinta colocada, também parece estranho, mas ali era uma área de influência do senhor Ricardo Gomide, do PCdoB, ex-assessor do ministro Orlando, quer dizer, que também se candidatou e acabou sendo o 12 segundo suplente na Câmara dos Deputados. Quando nós então vamos nos preocupar com as ONGs, e aí então nós até auxiliamos um pouquinho o Estadão a fazer as matérias, aquela série de matérias que fez, né? na próxima tela, nós vamos ver que uma única organização não governamental, a ONG chamada Bola para Frente, inclusive quando nós descobrimos isso, eu até achei curioso, porque na minha cabeça né, eu associava, assim, acompanho o esporte, e aí eu pensava, não, essa ONG é aquela do RAI. E aí, o pessoal, não, aí é gol de letra, não tem nada a ver com isso. Bola para frente é uma outra. Né? E aí, que ONG é essa que recebe 12 milhões né, num ano? Quer dizer, esse aqui já foi até em 2010. Essa ONG, ela é comandada pelaquela ex-jogadora de basquete, também os mais velhos vão se lembrar, né, que era a Carina, que era uma argentina naturalizada brasileira depois, né, e que jogava ainda um pouquinho na época lá de Paula, hortênsia e a Carina é que comanda essa ONG. E a Carina, então, se elegeu vereadora pelo PCdoB. Então, é por isso, talvez, quer dizer, essa ONG ela fica em Jaguariúna, quer dizer, uma cidade que eu não conheço, mas que dizem que tem um IDH elevado. Então, também é curioso que uma ONG de Jaguariúna receba 12 milhões. Ela é, recebe muito mais recursos do que muitas prefeituras paulistas recebem da União. Em segundo lugar, vem esse Instituto Contato, em que um dos dirigentes é o senhor Rui de Oliveira, filiado ao PCdoB. Em terceiro lugar, a Federação das Associações de Moradores do Estado do Piauí, em que o senhor Raimundo Mendes da Rocha, dirigente da entidade, pertence ao Comitê Estadual do PCdoB. Depois nós temos dois institutos né, em Goiás e no DF, em que, notoriamente, matérias divulgadas pela imprensa local, essas pessoas participaram ativamente das campanhas dos candidatos do partido em Goiás e em Brasília. E por último, ali a Confederação Nacional das Associações de Moradores, quer dizer, o senhor Wander Geraldo, do Comitê Central do PCdoB. Essas entidades, só elas juntas, né, receberam aí 24 eh, milhões de reais eh, e todas elas com. Com relações absolutamente caracterizadas com o partido do ministro. Por último, nesses exemplos que eu estou citando, eu diria o Ministério do Trabalho e do Emprego. Né? Nós sabemos que o ministro continua sendo o senhor Carlos Lupe, né? e quando nós pegamos, por exemplo, quais são as entidades que receberam recursos na atividade de orientação profissional e intermediação de mão de obra. Nós vemos que quem mais recebeu como entidade privada foi a Confederação Nacional dos Trabalhadores Metalúrgicos, não é? que é uma entidade que ali no cantinho aparece, presidida por o senhor Clementino Tomás Vieira, quer dizer, notoriamente envolvido com a política do partido no PDT. Nós temos ali o Clementino Vieira, um vereador a serviço do trabalhador, quer dizer, envolvido é? em eleição do senhor Osmar Dias, que foi um candidato no governo do Paraná. Não é? E nós vemos também que o secretário-geral é o Francisco Dalprá. Que é o presidente da Força Sindical do Rio de Janeiro, também de onde provém o ministro, e a Força Sindical, naturalmente, ninguém duvida das relações da Força com, é, com o ministro e com a própria, com a própria PDT. Também temos aqui uma relação com as não governamentais, com as, com as organizações não governamentais, em que a entidade né, é mais favorecida, nós ali já mencionamos o caso da Confederação Nacional dos Trabalhadores Metalúrgicos, nós já citamos o caso. Mas, em segundo lugar, a Fundação Procerrado, que tem vários contatos com a Secretaria do Trabalho de Goiás, quer dizer, chefiada pela atual deputada federal Flávia Moraes, do PDT. Nós temos o caso do próximo, que é o Instituto de Pesquisa e Desenvolvimento da Educação, que é também envolvido com política. O superintendente é do PMDB, mas já teve inclusive envolvidos em fraudes desse SEC, que é um plano de financiamento né, de cursos efetuado pelo Ministério. E por último, a Federação Interestadual dos Mototaxistas, né, que é a FenaMoto, em que o presidente dessa entidade é membro da Executiva Regional do PDT. Bom. Se isso já seria grave, e a meu ver é, mais grave ainda é nós vermos é, que no Tribunal de Contas da União existe uma informação que, segundo uma fotografia de 31 de dezembro de 2009, nós temos, quer dizer, vocês sabem que essas transferências para estados, para municípios né, e para entidades privadas sem fins lucrativos são, são feitas, em sua maior parte, por convênios. Também temos de parceria, contratos de repasse, são instrumentos semelhantes, mas, de qualquer forma, a enorme maioria... São feitas por convênio. E o que, que acontece? Se o TCU fizesse como fez uma fotografia do dia 31 de dezembro de 2009, é, constatou nessa fotografia que nós temos 50.629 prestações de contas que não foram sequer analisadas. Estão lá nos ministérios, né? eu estive no Ministério do Esporte, por exemplo, me surpreendeu assim a quantidade de processos que estava assim em áreas, né? cheguei a perguntar o que era quando eu estive no Ministério do Esporte e já eram prestações de contas. Ninguém quer trabalhar nessa área, porque evidentemente é analisar prestações de contas às vezes de quatro, cinco, seis anos atrás, em que você quando vai procurar ali a documentação às vezes tem uma nota fiscal de uma entidade que não existe mais. Já, já, já. Então quem é que quer trabalhar numa área dessa em que você às vezes fica ali tentando sem sucesso? Um mês, dois meses, em cima de uma mesma prestação de contas, sem conseguir evoluir na análise. Bom, então são 50.629 que não são. É, que não foram analisadas e tem ainda 6.132 que não foram apresentadas. Quer dizer, entre não analisadas e não apresentadas, nós temos 56.761. Eu não tenho a menor expectativa que o dado de 2010 seja melhor, até porque a série histórica vem só crescendo. Então, eu acredito que esse dado de 2010 ainda seja maior. Né? Se nós formos é, levar em consideração é, o valor desses convênios em que as prestações não foram analisadas ou sequer apresentadas, nós temos um total ali de 24 é, milhões, quer dizer, de 24 bilhões, 24 bilhões é, de reais, envolvendo todos os valores desses 56.761 prestações de contas. Então, quer dizer, talvez a parte mais é, Concreta, né, seja nós pudermos avaliar, né, e, é, e é isso que eu acho que seria um dos objetivos, o que, é que poderia ser feito. Né. É claro que eu não acho que isso aconteceu só nesse governo, eu acho que isso já deve vir acontecendo há muitos governos, há muitos anos. Talvez o que agora tenha ficado mais fácil é se identificar com toda clareza esses financiamentos. Por esses, esses repasses, digamos assim. Porque é uma consulta relativamente simples nós pegarmos qualquer pasta, ou ela como um todo, ou em qualquer programa individualmente, e sabemos, inclusive, quem são as pessoas físicas e jurídicas beneficiadas, sabemos todos os valores repassados a cada Estado. Então, isso é uma evolução desse CIAF é, operacional e do CIAF gerencial, né, que são dois sistemas. Uma única base de dados, mas um mais amigável que o outro, e também dos vários sites que os reproduzem. Quer dizer, o próprio site da Controladoria Geral da União faz um trabalho que divulga em parte essas informações. Nós temos também o site do Siga Brasil. Então, eu diria o seguinte: na minha opinião, talvez nós já devêssemos cogitar né, de que a aprovação do Orçamento Geral da União ela já tivesse um maior nível de detalhamento estadual e municipal porque para evitar. Esses repasses discricionários. Quer dizer, eu tenho a impressão que, se fosse. É, se, se o, se o Congresso fosse discutir quanto seria repassado no programa de prevenção e preparação para desastres, e aquele programa já viesse devidamente né, com os valores é, cogitados, baseados em quê? Baseado em critérios de áreas de risco que deveriam ser identificadas por órgãos técnicos. Né? Então, se já houvesse essa possibilidade. Não, naturalmente, o, o ministro Gedel ou qualquer político do PMDB não conseguiria que a metade desse recurso fosse destinado à Bahia. Isso com certeza. Então, por isso que eu acho que deveríamos ampliar o nível dessa discussão no Congresso Nacional para evitar que continue existindo esses guarda-chuvas repassados de forma discricionária. Em segundo lugar, eu acho que nós temos que valorizar. Critérios técnicos, né? quer dizer, eu acho que não é né, nem um pouco estranho imaginar que os recursos para a prevenção de a desastres tenham que ser destinados às áreas de maior risco, que os recursos do esporte tenham que ser destinados a áreas em que existam, é, possa existir uma inclusão social maior através do esporte, ou mesmo que faltem equipamentos públicos em escolas, mesmo em áreas públicas. Né? Eu acho que também se pode imaginar isso, que a verba do Ministério do Trabalho, que, inclusive, em grande parte é recurso do FAT, do Fundo para o Trabalhador, que fosse destinada às áreas de desemprego. Inclusive, uma das cidades melhor contempladas, esse eu nem trouxe aí, é do Paraná. Um dos mais baixos índices de desemprego era no Paraná, e, no entanto, foi uma das cidades, um dos estados melhor contemplados. Então, quer dizer, eu acho que essa questão, e por último, quer dizer, além naturalmente de, dessa definição e adoção dos critérios técnicos, né, para tentar se compatibilizar essas transferências com o interesse público verdadeiramente, eu acho que, por fim, esses acompanhamentos deveriam merecer, é, esses repasses deveriam é, merecer um acompanhamento mais rigoroso, eu acho que dos órgãos de controle interno e externo. E, e talvez até e principalmente quer dizer eu digo como eu sou até um fã do Ministério Público do Ministério Público porque eu digo o seguinte me parece que a esplanada já combinou não é quer dizer eu sou o ministro da integração eu não vou interferir no Ministério do, do, do Esporte e também não vou interferir no que está fazendo o Ministério da Justiça. Então, ninguém interfere em ninguém, ninguém denuncia ninguém e isso continua acontecendo. É quase que uma divisão em grupos ali, quer dizer, em feudos, em partidos políticos, quer dizer, divisão essa que certamente não tem nada a ver com o interesse público. Então, era exatamente essa né, a questão que eu gostaria de trazer. É, trouxe, assim, de uma forma bem clara, né, porque eu acho que é para não deixar margem a nenhuma dúvida né, do que está acontecendo, até com o retrativo, do, do, dos ministros, né, para que vocês possam identificar. A minha filha costuma dizer assim: "Pai, você vai ser processado". Eu digo: "Processado por ser", mas condenado só se o advogado for muito ruim. Porque esses dados são realmente, né, são realmente facilmente extraíveis do Ciaf. Então, qualquer um de vocês, quer dizer, com uma razoável experiência no Ciaf, poderia extrair essas informações. Então, na verdade, era esse o, a, o assunto que eu gostaria de trazer dentro dessa linha que foi proposta pelo Palma. Obrigado. Muito obrigado, Gil obrigado bem nós, nós podemos perceber por essa exposição é, as disfunções não é, desse viés político e, e, e identificar em algumas práticas da Federação brasileira distorções que parece que remontam a capitanias hereditárias não, é? não são só interesses políticos como são interesses particularistas como são interesses familiares né. Então, é uma contaminação bastante negativa. E, seguramente, a gente pode fazer essa projeção para os estados subnacionais, que também não lidam de forma diferente do que a União, e também os municípios, eu imagino. Em seguida, eu quero passar a palavra para o professor Humberto Martins, então, para as suas exposições, suas colocações. Obrigado. Boa tarde a todos. Quero agradecer o convite, participar dessa mesa, dizer que é um prazer também estar aqui, ladeado pelo Gil, pelo, pelo Luiz e pelo Jorge, né? agradecer e, e, e parabenizar a Fundap, na, na figura do Dr. Biasotto, por estar perseverando na promoção desses fóruns de debate. Né? É, a mim coube explorar esse tema dos conflitos né, intergovernamentais, eu me concentrei muito nesse assunto e vou fazer uma exposição um pouco mais conceitual sem dados sem, sem tantas evidências riquíssimas evidências trazidas aqui pelo Gil né mas que é, por outro lado é, o que eu vou colocar aqui mais em termos de conceitos decorrem um bocado é, da, da minha experiência de trabalho das minhas andanças aí ao longo de 20 anos né, pela administração pública no setor privado e também como consultor de governos né é, bom em primeiro lugar é, a ideia de conflito, né, nos passa algumas algumas impressões que estão aí meio é, incrustadas nas definições genéricas e no senso comum, né, oposição de ideias, interesses, escolha entre situações que podem ser consideradas incompatíveis, dilemas, né, é, choques, situações antagônicas que perturbam a ação é, ou a tomada de decisão, que dizer, de cara aí já vai um pouco um, um viés negativo em relação aos conflitos, né, como se os conflitos fossem a priori ruins né, por serem situações de incômodo resultado da concorrência de respostas incompatíveis choque de motivos informações desencontradas Quer dizer, mas por incrível que pareça não há é, na literatura é, diria na literatura gerencial é, e nem na literatura é, de ciência política uma definição muito clara muito concisa a respeito do que seja um conflito intergovernamental e por extensão extragovernamental é, supragovernamental e, e por aí vai existem muitas teorias sobre conflito político né é, mas não especificamente sobre conflitos intergovernamentais por favor há duas tradições aliás há uma tradição na literatura em particular na literatura brasileira né é, que é focar a questão dos conflitos intergovernamentais é, sob a ótica da, da federação né a questão da, da triádica federativa conflitos entre governo federal e governos estaduais, conflito governo federal governos municipais, e governos estaduais e governos municipais. Então, há muito que vem sendo dito sobre isso, não só no que diz respeito a problemas de conflitos intergovernamentais estritos, mas conflitos que decorrem de ações é, predatórias, né, da política com P minúsculo, ou, se me permitem qualificá-la assim, da politicagem, né? efeitos da cultura política patrimonialista sobre as relações intergovernamentais, Então, é, tanto numa perspectiva quanto noutra, o que se o que essa literatura revela são desequilíbrios estruturais, a questão do nosso é, federalismo autárquico, da descentralização autárquica, estadualismo, municipalismo, centralização da União, modelos de relacionamento União e municípios que bypassam os poderes estaduais, os desequilíbrios decorrentes do federalismo fiscal, a fragmentação de determinadas políticas nacionais que se desequilibram ao tentar se relacionar com distintos níveis de governo para sua implementação, a deterioração ou a falta de apio ou de empuxo das políticas regionais como elementos de integração de políticas e mesmo de níveis de governo dentro de um determinado meso, território ou mais do que isso, tratamento inadequado da questão metropolitana. né? falta de mecanismos de parcerias intergovernamentais, não só parcerias, mas é, modelos institucionais que deem conta é, de viabilizar ações é, intergovernamentais, como muito recentemente é, surgiram os consórcios, dentre outros é, mecanismos. Desigualdade de desenvolvimento, de capacidades, etc. Isso é um tema bastante bem é, abordado, né? Destacaria a contribuição que o Fernando Abrusso tem dado em relação a esse debate, né? Eu não vou por aí, eu vou por outro lado. Eu vou tentar enfocar a questão das relações intergovernamentais a partir de uma outra perspectiva. Eu não vou ficar preso à questão do corte federativo, quer dizer, eu vou focar numa perspectiva mais ampla, né? Mais abrangente, chamada da perspectiva da governança colaborativa, né? Então, eu vou imaginar que, a partir de determinados arranjos multi-institucionais, tanto para a formulação quanto para a implementação de políticas públicas, diversos tipos e níveis de governo se relacionam de N maneiras diferentes. E é claro que, no âmbito, no bojo dessas muito distintas inter-relações, saindo um pouco do corte federativo, que é União, Estado, Município, aí a gente vai ter, além dessas relações da triádica federativa, relações Estado-Estado, relações Município-Município. Né, e até... Assumindo, levando mais radicalmente ao pé da letra a ideia da relação intergovernamental, governos municipais, estaduais federais, com governos supranacionais, como, por exemplo, em relação ao caso brasileiro, é o caso do Mercosul, tipicamente isso acontece mais na região sul também. Né? É, bom, é, pode passar, por favor. Esse conceito de governança também, só para é, um pequeno parêntese, para. É, em prol da, da precisão dos termos, né? eu estou me referindo a um processo né, no qual agentes públicos e privados, aqui nos interessa explorar as relações entre distintos agentes públicos, entre distintos governos, participam da geração de valor público é, a partir de determinadas capacidades e arranjos institucionais, né, em determinados contextos contextos esses que são portadores de problemas e de possibilidades é, de intervenção muito distintas, muito heterogêneo, muito variados. Né? Quer dizer,. É, então a minha aposta é que é até uma aposta ousada, né? Eu, eu, eu ousaria lançar essa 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 suposição, né? Que esses arranjos que acontecem cada vez mais frequentemente, eles pautam muito mais as relações intergovernamentais do que o desenho federativo, né? é, Por uma questão, pode seguir pelos atributos desses desses arranjos de governança, né? Primeiro são arranjos mais ou menos instáveis, né? Claro, a federação ela impõe arranjos estáveis, né? Com disposições constitucionais. Claro, não há muita clareza, há pouca clareza sobre uma, uma Sobre a grande maioria dos temas de políticas públicas, mas, obviamente, a Constituição é muito mais perene do que arranjos episódicos de governança, que vão envolver um, dois, três, quatro, cinco, ou uma ou duas dúzias de governos em torno de determinadas questões, em determinados territórios, em determinados contextos. Então, essa durabilidade, os ciclos de transformação, eles são muito variáveis, alguns são mais estáveis, outros são menos estáveis. A gente pode pensar que o SUS é um grande arranjo de governança numa determinada área de política pública que é razoavelmente estável né? e razoavelmente padronizado, ao passo que outros arranjos têm surgido, e eu destacaria, por exemplo, os arranjos de governança no âmbito de políticas de transferência de renda, né? que têm conexões com o governo federal, o programa Bolsa Família, conexões com governos estaduais e, obviamente incorpora também iniciativas locais de governos municipais. Então, esses arranjos para é, políticas de transferência de renda são extremamente heterogêneos, são extremamente distintos, né? e são extremamente dinâmicos, mudam com uma frequência muito grande também. Né? É, também, esses arranjos, eles obedecem a distintos graus de regulamentação. Mais uma vez, o SUS é muito regulamentado, ao passo que outras áreas são pouco regulamentadas, há apenas poucos parâmetros, né? Alguns se pautam mais pelas competências federativas, outros se pautam menos. Eu diria até, nesse sentido, que, é, já mencionei, quer dizer, a, a, o que a Constituição dispõe, a Constituição é a legislação em geral, sobre competências concorrentes de, de distintos entes federativos, União, Estado, Estados e Municípios, né, é, é muito pouco esclarecedor. Quer dizer, o, o que a Constituição coloca na grande maioria da, dos campos de política pública são zonas de sombra e de sobreposição, que devem ser definidas Quase que no caso a caso, de acordo com essas redes de governança, vão se estabelecendo e definindo o que é a competência de um, o que é a competência de outro em relação a determinados temas de políticas públicas. Então, essa lógica de problemas e potencialidades e vocações aí, é, que tem uma vinculação muito grande com o território, né? território não no sentido físico da palavra, mas o território no sentido um espaço multidimensional, uma fatia da realidade social naquela, naquele contexto. Né? É, ele é muito mais forte para modelar esses arranjos de governança e essas relações intergovernamentais que o desenho federativo, que as fronteiras políticas que a federação coloca. Às vezes, uma determinada região, seja micro, seja meso, ela não se pauta pelo desenho federativo, ela, ela congrega um conjunto de municípios né, e de estados que tem a ver com determinadas intervenções ou problemas e não necessariamente respeita as fronteiras geográficas da divisão política claro que há uma imensa pluralidade de interesses demandas expectativas e visões sobre futuro sobre problemas sobre soluções né? é, distintos atores governamentais muito heterogêneos com distintas capacidades de cooperar e de colaborar e de competir né? E com injunções e conexões globais, o que é outra coisa muito interessante, que dá para ver fora dessa questão do corte federativo, né? é, e que às vezes são determinantes para pautar as relações intergovernamentais e, obviamente, sujeitar essas relações a interferências da política predatória. Enfim, envolvem relações em vários, em vários livros. Pode, pode seguir. Então, eu vou tentar, é, na verdade, apresentar para vocês aqui, é, quase como uma. A título de provocação, imaginando que a gente pode depois ter um, um momento de debate para tentar retomar essas coisas, né? uma espécie de lista de possíveis objetos de conflitos intergovernamentais que podem decorrer, ou não, mas fundamentalmente podem até decorrer, de efeitos predatórios da política patrimonialista e da politicagem. Agora, antes de fazê-lo, eu queria comentar o seguinte. É, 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 aparentemente, né, é, é muito difícil de colocar essa questão, e mais difícil ainda de respondê-la, se essas redes de governança que eu estou me referindo, esses arranjos né, de é, relações intergovernamentais multipartes, né, se esse arranjo, se a formação desses arranjos se pauta por um critério político com P minúsculo, ou se pauta por um critério pragmático de solução de problemas e de busca de, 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 de existência de problemas e de, de busca de soluções. Né? É uma boa pergunta, Quer dizer, era muito interessante que houvesse estudos que pudessem se debruçar sobre essa questão e tentar respondê-la é, em bases mais firmes, né? em bases mais com evidências mais contundentes, né? é, tal como as evidências numéricas que o Gil nos trouxe aqui, que é muito interessante ver as coisas colocadas nessa perspectiva. Né? Mas, infelizmente, a gente não tem esses elementos aqui e eu até ousaria também supor que acontece um pouco das duas coisas, quer dizer, mas que fundamentalmente eh, os poucos estudos que eu conheço sugerem que essas redes de governanças, essas redes de relações intergovernamentais multipartes, elas se pautam a priori por um imperativo muito pragmático de solucionar problemas e buscar eh, realizar visões de futuro mais promissoras, superar determinadas condições de precárias de desenvolvimento, etc. Porém, de maneira nenhuma, elas são imunes né? e elas são suscetíveis a muitas interferências né? é, das práticas políticas, da cultura política patrimonialista e da política predatória, da politicagem, etc. Então, eu vou apresentar aqui uma lista, na verdade, de problemas ou disfunções que normalmente têm acontecido. A gente tem observado isso aqui a colar. Né? É... Se eu tivesse dados mais objetivos, eu podia citar nomes, telefones, endereços, mas eu vou falar mais genericamente por conta disso, porque aí nem advogado bom me livraria de processos, tá certo? Então, bom, eu vou dizer o seguinte: preliminarmente, né? É, esse, esse, eu vou, vou, vou comentar alguns possíveis elementos disfuncionais das relações intergovernamentais em cinco grandes é, grupos, né? Que eu diria que são elementos funcionais importantes para que esse arranjo de governança funcione bem, dentro de determinados padrões de racionalidade, vamos chamar assim. Então, o primeiro deles é a estratégia. Ela vai ao encontro, ela tenta responder o porquê, né? o que, que é que esse arranjo de governança, que essas relações intergovernamentais buscam entregar, buscam alcançar, o para quem né? e o para quê. Né? São a finalidade, o propósito e o conjunto de. O segundo grande grupo é, de questões diz respeito a, não aos propósitos, mas ao que é feito efetivamente, quem faz o que para que esses propósitos sejam alcançados, ou seja, na perspectiva das operações ou dos processos de trabalho. Né? E aí tem a ver com o como e com o porquê é feito. O terceiro grupo é em relação ao modelo de governança, do arranjo de governança. Eu estou abusando da palavra governança aí, mas como é que esses, esses arranjos intergovernamentais são geridos? Né? Instâncias né? É, que decidem né? quem, como e o que se decide, né? se controla, quem presta contas do que em relação a quem, quem monitora, avalia e quem se responsabiliza diante de quem, a respeito do que é feito, dos recursos que são alocados, etc. E o último grupo diz respeito às atividades ou à questão do suporte, quem proporciona dinheiro, quem aloca recursos, quem aloca conhecimento, quem aloca recursos no sentido amplo de financeiros orçamentários, pessoas, logísticos, tecnológicos, etc. envolvidos ness, nesses arranjos. Né? Então, por favor. Bom, aí começa a primeira lista. Quer dizer, o ideal em relação à estratégia, o ideal de racionalidade, né, é que, obviamente, esses arranjos de governança pudessem Primeiro, ter uma declaração muito clara, muito explícita e muito objetiva de propósito e de resultados a serem alcançados, quer dizer, a clareza e a coerência programática. Para que, que eles estão ali tentando estabelecer relações e alocando recursos? Qual é o qual é o resultado que se busca? Quais são é, preferencialmente mensuráveis sob a forma de indicadores, objetivos, etc. Né? Segundo, que esses propósitos, esses resultados e esses. Essas iniciativas para que os resultados sejam alcançados, né, que eles sejam, obviamente, legítimos e que eles atendam a um critério de foco e a um critério de pertinência, ou seja, que façam um sentido diante de determinados problemas e potencialidades, que não seja uma solução, é, uma solução maluca, uma solução que exorbite o bom senso, as boas práticas, as boas recomendações, as boas lições nos campos de política pública. E terceiro, que sejam. Implementáveis, né? porque muito se vê por aí também planos e estratégias mirabolantes que não conseguem definir como que isso vai acontecer, quem vai fazer o quê e se é possível de fato ter recurso ou capacidade geral para implementar. Né? Vários problemas que acontecem que podem decorrer ou não. De práticas predatórias, mas práticas predatórias seguramente costumam causar esse tipo de problema. Primeiro, agendas paralelas, sobrepostas, metas ocultas e deslocamento de objetivos. Isso, obviamente, começa a minar né, o direcionamento do arranjo de governança e das relações intergovernamentais. Crise de legitimidade, quando às vezes há resultados ou objetivos colocados que não atendem às expectativas, interesses e demandas das partes interessadas, e aí a gente pode entrar aí, num jogo perigoso. Da política do, do mais forte, tentando impor né, o seu desejo, seja ele legítimo ou não, e aí é um terreno, claro, é, é onde entram os interesses espúrios, né, os interesses é, politiqueiros, tentando se sobrepor a interesses legítimos, que têm a ver com demandas legítimas dos interessados. Né, conflitos de visões, o que é muito comum, sobre o futuro, sobre problemas e soluções, e falhas de implementação, que às vezes têm a ver com a ausência de recursos, vou comentar mais tarde mas também com desalinhamento, com sabotagem, com boicote, que são recursos vastamente utilizados no jogo da política predatória. Quer dizer, você faz um acordo, você combina né, uma estratégia de jogo e simplesmente não cumpre, porque os teus objetivos, você tem objetivos, né, é, vamos dizer assim, é, ocultos. Né, a estratégia aí passa a ser um jogo da dissimulação né, e não um jogo claro da definição de resultados de políticas públicas a serem alcançadas. Né. Soluções, né? tentar colocar luz sobre essas definições, sobre todos os aspectos, fóruns e instâncias de eventos, de participação, de deliberação, de decisão, audiências, consultas, mecanismos de representação de interesse, utilizando, inclusive, as comissões parlamentares, que servem, dentre outras coisas, para isso também. Estudos, tentar trazer racionalidade a essas estratégias, diagnósticos, eh, cenários, pesquisas de opinião, análises comparativas, avaliações anteriores, né, planos de implementação, orçamentos realistas e com uma âncora fiscal que possa dar sustentação à implementação dessas estratégias ao longo do tempo. Né. Por favor. Segundo conjunto de questões diz respeito a como, que essas estratégias são implementadas, a questões mais operacionais. Né? Então, o ideal de racionalidade é que haja uma integração de processos. Normalmente, quando há esse arranjo de governança, há uma, uma divisão de tarefas. Né? Cada governo tende a se comprometer com a execução de determinadas ações, iniciativas, funções, processos, para que os resultados sejam alcançados. Às vezes são coisas que implicam processos mais rotineiros e estabelecidos, às vezes são projetos que são temporários por definição, executados em conjunto. E é claro que isso é um terreno de muita dificuldade. O ideal é que haja integração entre processos ou projetos, né? parcerias baseadas em pactuações de resultados, que envolvam, até em muitos casos, envolvem terceiros privados, compartilhamento de base de dados, programas e projetos coordenados conjuntamente, né? cogestão de organizações, quando é o caso de se criarem organizações é, que tenham... Múltiplas uh, afiliações ou, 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 ou comandos de governos diferentes, né? como consórcios, empresas, empresas de propósitos específicos, etc., e mecanismos laterais de integração. Conselhos, comitês, forças-tarefas, grupos de trabalho, grupos executivos costumam tentar dar conta dessa integração de ações no âmbito da execução dessas estratégias intergovernamentais. Né? Problemas que normalmente acontecem também às vezes muito por conta muito pautados por ações predatórias conflitos de autonomia conflitos de competência paralelismos sobreposições redundâncias desnecessárias e encapsulamentos às vezes é, como é parte muito muito coloquialmente falando é muito comum que vários governos queiram ou desejam intensamente executar o seu orçamento continuar mantendo os seus processos e as suas execuções orçamentárias muito embora às vezes isso implique em paralelismos e demandas desnecessárias possivelmente é, isso é um indicador de lógicas ou de motivações espúrias por trás de aquisição de bens e serviços no âmbito desses arranjos de governança limitações dos modelos correntes de cooperação muito embora ainda a, a lei que estabelece a possibilidade de, de, de consórcios intergovernamentais é muito recente vem sendo implementada muito a conta gotas, independentemente, até antes dessa lei, já há práticas no passado em relação a algumas áreas de política pública, destacadamente saúde, principalmente nos estados do sul, mas o modelo ainda é incipiente, né, talvez nos dois sentidos da palavra, e, e, e ainda é muito incompleto, no sentido de que não permite muito bem, ou com muita flexibilidade, organizações intergovernamentais, né. É, muito embora, se houvesse ampla flexibilidade dessas, dessas organizações, talvez elas estivessem mais suscetíveis aos ataques predatórios da, da política com o p minúsculo. Mas, enfim. Outro problema é a replicação e segregação de base de dados, né, um certo sigilo desnecessário né, é, tipicamente um jogo que a burocracia faz muito, mas a política também pode querer fazer de esconder informações. Limitações dos mecanismos de é, laterais de integração. Né, falhas no gerenciamento de projetos, que é muito comum, cada vez mais. O PAC é um grande exemplo disso. Problemas de composição e governança corporativa em empreendimentos conjuntos, que às vezes sofrem também efeitos de política predatória, indicando conselheiros, dirigentes, etc. Desalinhados com os propósitos da rede de governança, da estratégia da rede de governança intergovernamental, e mais preocupados em viabilizar coisas para o partido ou para si próprio ou para o seu grupo de sustentação, ou até para a sua Parentela política. Né? Soluções: redesenhar processos tentando integrar, buscar mais ganhos de eficiência nesse processo, novos modelos de parceria, integração e unificação de base de dados, gestão matricial de projetos que vai além da questão da gestão, gestão típica de projetos, que não desdobra, tenta correlacionar com unidades, melhoria nos modelos de governança corporativa de organizações geridas em comum dentro desse arranjo de governança. Terceiro ponto é a governança propriamente dita dos arranjos de governança, como é que isso é gerido do ponto de vista da sua, digamos assim, cúpula né, de comando. Né? Então, quer dizer, o ideal é, de racionalidade no âmbito dessas relações intergovernamentais é que haja instâncias e mecanismos, primeiro, de deliberação, que sejam plurais, que sejam rotativas, que sejam representativas dos interesses envolvidos, né, que tenham regras decisórias que favoreçam a formação de consenso, e o debate, as claras né, de alternativas, com direito de contraditório, obviamente. Idem em relação a mecanismos de consulta, né, é, mecanismos de coordenação que sejam muito mais baseados na ideia de animação e não do comando e controle, porque comando e controle é um atributo muito, muito típico dos, dos sistemas hierárquicos, e esses arranjos intergovernamentais eles não se pautam propriamente. Por, essas, é, por esses atributos hierárquicos, eles se pautam mais por um modelo de gestão de rede e comando e controle, não funciona muito bem. A coordenação tem que ser substituída por uma estratégia de animação. Né? Instâncias e mecanismos de controle, de accountability, no sentido da transparência e da responsabilização da prestação de contas. Instâncias e mecanismos de monitoramento e avaliação, tidos essencialmente como mecanismos é, de aprendizado e mecanismos de melhoria no curto prazo, no longo prazo também. Problemas normais enfrentados, né? instâncias deliberativas pouco representativas, problemas de grande desequilíbrios de poder ou influências nefastas de é, politicagem de outros tipos de prática predatória dentro dessas instâncias de governança, tentando literalmente direcionar. O processo decisório para determinadas alternativas que se coadunam mais com o interesse de determinados grupos do que com o interesse, do que com a estratégia propriamente dita dos problemas a serem enfrentados. Regras decisórias sujeitas a casuísmos e a manobras processuais, né? instâncias de consulta pouco representativas e manobradas. Né? Centralização e intermediação de níveis intermediários de integração, quer dizer. É, literalmente a criação de níveis intermediários de gestão de conflitos também de maneira dirigista, né? limitações da autocoordenação quando os, os, as partes interessadas, os governos no caso, não conseguem tenta, tentar é, estabelecer acordos a respeito por si sós, independentemente da atuação de comitês de outros tipos de mecanismos de solução de conflitos a respeito das suas divergências, né? ausência de mecanismos de gestão de conflitos como mediação como conciliação às vezes acaba levando o conflito a ser decidido pela parte mais forte né, ou de uma maneira dirigista limitações dos mecanismos de controle de transparência de responsabilização e dos mecanismos de monitoramento e avaliação também né. as soluções vão um pouco nessa linha tentar ampliar a representatividade a rotatividade né, é, dessas instâncias de deliberação e de consulta tentando evitar Oligarquizações, tentando evitar feudalizações dessas instâncias. Né, isso, o jeito de fazer isso é com pluralidade e com rotatividade. Né. Regras decisórias que assegurem o debate, o contraditório, que sejam as claras. Né. É, uso frequente de mecanismos de consulta, né, de, de intermediação de interesse. Coordenação sobre a forma de animação, já me referi a isso. Mecanismo de detecção e de gestão do conflito, às vezes é possível até fazer uma gestão exante do conflito estourar e aparecer, e mecanismos e instrumentos né, efetivos de transparência, responsabilização, monitoramento e avaliação. Né, isso é muito sempre saudável. Quero meus colegas onde concordar. Né, quer dizer, o ministro Aljádio costuma dizer que o, a luz do sol né, é o melhor remédio que tem né, contra uma série de problemas. Né. Então, quanto mais transparentes forem esses arranjos de governança, menos eles estarão sujeitos. A influências predatórias né, da, da politicagem. Por último, a questão do suporte diz respeito, obviamente, a problemas de insuficiência ou de interrupções no fluxo de provimento de recursos, não apenas orçamento, mas outros tipos de recursos humanos, quando é o caso muitas vezes é, é recursos logísticos, recursos materiais, até equipamentos, instalações é, e, e recursos tecnológicos. Né, que, equipamentos e instalações estão muito associados a isto. Né? É, e até conhecimento também, de uma maneira mais amplamente falando. Né? Então, há problemas de insuficiência, há problemas de fluxo de recursos, há problemas de subdimensionamento, né? é, qualitativo e quantitativo no caso de pessoas ou de equipamentos e instalações. Né? Muitas vezes isso, isso se insere também na questão da, da, da estratégias de sabotagem ou da estratégia de boicote. Muitas vezes há direcionamento até de obtenção desse recurso junto a determinados fornecedores, é muito comum esse tipo de fenômeno, né? e principalmente na questão do superdimensionamento de estruturas de, de tecnologia, de recursos de tecnologia da informação e comunicação. Às vezes, é um o problema é que esses recursos abundam e muita gente não consegue identificar muito bem por quê, porque às vezes estão associados a determinados fornecedores ou grupos fornecedores que interessa superdimensionar esse recurso, é muito comum principalmente em projetos de várias naturezas no âmbito dessas redes de governança. Soluções é aprimorar o planejamento orçamentário, tentar não contingenciar ou definir estratégias de garantia, fundos garantidores, né, em alguns casos começa a ser tentado, promover uma gestão de recursos humanos para resultado, uma gestão de compras é, e aquisições mais transparente também, mais responsável, né, e planos diretores de tecnologias de informação e comunicação. Né. Bom. Para encerrar, diante de tudo isso, né, é, fica sempre essa questão, se os conflitos são bons, são ruins ou inerentes à realidade governamental. Eu acho que as três coisas, né, o problema aí não é o conflito, o problema é o conflito que decorre da ação política predatória sobre esse arranjo de governança. Né. Nesse caso, a gente não teria nenhum, nenhuma dúvida de dizer que esses conflitos são ruins. O ideal é que eles não existissem, ou, no limite, que eles fossem residuais. Aí a gente entra naquela grande discussão se é possível eliminar a corrupção, a predação política, a má política, né? é, Ou se é se o melhor que a gente pode almejar é manter esses males, né? Essas desgraças institucionais sob controle ou sob determinados limites, né? O que talvez a experiência das democracias mais consolidadas nos ensinem que seria o caso. Mas em todo caso, o Brasil não tem. Um estado patrimonial residual. Ele é forte, ele é influente, ele pulsa, ele vibra muito dinamicamente ainda na nossa cultura política. Na medida em que as instituições se consolidam, avançam e que a própria sociedade se democratiza, os cidadãos aumentam a sua consciência a respeito de resultados e de recursos que são alocados, é, a tendência é que esse estado patrimonial vai se tornando cada vez mais residual, é assim todos nós desejamos, mas por enquanto isso ainda é um desafio muito presente no caso brasileiro. Né? O conflito decorrente disso, obviamente prejudica o desempenho, prejudica a alocação de recursos, não há nenhuma dúvida. Né? Muito embora às vezes ele possa ter algum tipo de virtude, né? porque ao mesmo tempo aquela história dos dois lados da mesma moeda, política para o bem e para o mal, é a única saída que existe. Né? Mas, em alguns casos, esses conflitos acabam gerando, é, olhando-os agora numa perspectiva dialética, algumas crises e rupturas muito importantes. Foram nas grandes crises né, de predações que as instituições avançaram muito no Brasil. É, o escândalo do orçamento, é, dos anões do orçamento, do esquema PC, é, do mensalão, talvez, ainda há controvérsia sobre isso, mas, enfim, é, elas têm uma lição a nos dar, né, sem dúvida nenhuma. E é claro que eu encerro aqui, é, deixando claro na mesa a minha perspectiva racionalista, né, de que é possível administrar o conflito, é possível e é necessário é, e é possível diminuir essa influência predatória da política né, nesse rol de conflitos intergovernamentais e assim mitigar essas irracionalidades que existem por aí. Né. Então eu encerro, agradeço a atenção e me coloco à disposição para o debate. Obrigado. Obrigado, professor Humberto. Eu acho que vamos numa sequência bastante interessante, em que o Gil Castelo Branco, baseado nos avanços das transparências no setor público, demonstra o que se pode fazer com esses dados, com a transparência desses dados. Então, a mensagem dele tem, tem, tem dupla importância. Primeiro, os mecanismos existem, a transparência está aí. E o que é que nós podemos fazer com isso? Não é? ah, a fala do professor Humberto também é interessante, porque propõe e, e, e analisa essas possibilidades da governança colaborativa, ah, sem deixar de lado o, o, o paradoxo é? que, que, que acaba se dando entre governança colaborativa e o que se chama na política de governabilidade, é? que muitas vezes. A essas alianças políticas, né, em nome da governabilidade, acaba aproximando partidos que são assimétricos, que são têm visões de mundo completamente diferentes, não têm os mesmos compromissos com aqueles partidos dominantes que, que comandam o governo e, e geram uma porção de, de desvios e, e de impropriedades. Mas né, o que nos parece é que um modelo e, e experiências já existem demonstrando que nós podemos ter mais controles e, e mais clareza né, desses acontecimentos. É interessante, nessa sequência de fala, nós ouvimos agora um procurador do Ministério Público. Né, que também é uma instituição que vem com esses avanços democráticos, reconhecido hoje o Ministério Público como um poder tão importante como os outros três poderes legislativo, judiciário e executivo na defesa da democracia, dos direitos e da cidadania. Boa tarde a todos, boa tarde a todos. Eu gostaria de cumprimentar o Luiz Palma. Fundap, aqui na pessoa do seu diretor executivo, o professor Humberto, Gil, colegas aqui de mesa, cumprimentar a todos. Dizer que é uma satisfação, uma honra estar aqui nesse debate, nesse seminário, a convite da Fundap, para falar um pouco sobre o que o Ministério Público tem a ver com essa questão, com esse tema. Quando o Luiz me procurou lá no Ministério Público, eu fiquei meio preocupado: de dizer, bom, o que que eu eu vou preparar, o que eu vou levar para esse debate, para esse seminário. Eu estava comentando com o Humberto um pouco antes do início. É bom que eu fiquei como terceiro, porque assim eu consigo contextualizar um pouco a situação, afinal de contas, por quê? Porque a material de trabalho hoje, a matéria-prima com que trabalha hoje o Ministério Público na área na qual eu coordeno, que é a área de tutela coletiva, é... Justamente, eu poderia dizer, o viés político, né? a ineficiência das, da, da, da aplicação das políticas públicas. É, Estava comentando com o Humberto que, ao longo da, da minha carreira, algumas vezes eu atendi pessoas no fórum, na promotoria, que iam procurar por algum motivo, e muitas dessas pessoas simples diziam assim: Olha, doutor, eu estou envergonhado, eu nunca vim no fórum nem como testemunha. E eu dizia, ainda bem que o senhor veio ao fórum, senão eu não tinha o que fazer, não ia receber salário no final do mês. Então, a matéria com que a gente lida na justiça, lida no fórum, são conflitos. Se não existissem conflitos, se não existissem problemas mal resolvidos, não haveria necessidade da justiça, não haveria necessidade do Ministério Público, que é cumpre o papel, o dever legal, o dever constitucional, de acionar a justiça, de levar questões à justiça, que digam respeito ao interesse da coletividade. Sempre foi assim desde a época em que o Ministério Público não cuidava dessas questões de tutela coletiva que nós vamos tratar hoje aqui. Sempre foi assim desde a época em que o Ministério Público era e continua sendo o titular da ação penal pública é né, aquele que demanda, que leva a, a, a justiça aqueles. Os, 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 os cidadãos que tenham praticado algum delito para serem punidos, porque isso é uma, uma questão de Estado. Né? Punir é uma questão de Estado para que possa ser mantido o convívio em sociedade. Mas então eu vim preparado mais para um debate do que propriamente para uma palestra. E fico feliz de essa sequência ter sido feita dessa maneira. Me preocupei um pouco quando o Gil cobrou o Ministério Público, logo na, na, na apresentação. Depois fiquei feliz quando o Humberto tratou do conflito com uma coisa natural, que existe. E, e resolvi inverter um pouco a lógica daquilo que eu pensava em trazer aqui para vocês. Eu ia tentar, primeiro, colocar um pouco do que é o trabalho do Ministério Público nisso e depois deixar algumas questões. Porque eu acho que nós não vamos ter resposta. Não adianta a gente querer resposta para determinadas questões. Mas eu acho que eu vou tentar inverter um pouco isso, eu vou deixar essas perguntas primeiro e depois colocar um pouco aquilo que é o trabalho do Ministério Público com essa questão do viés político, da ineficiência na execução das políticas públicas. Primeira questão que eu gostaria de colocar aqui é que ainda bem que hoje a sociedade civil anda na frente, né? está andando na frente. Tem instrumentos, mecanismos para andar um pouco na frente. Né? A Transparência Brasil hoje é uma entidade da sociedade civil organizada e ela pode andar muito na frente, e ela tem condições de andar muito na frente do que o Ministério Público, do que o Judiciário. Nós vamos ver, depois eu vou colocar aqui para vocês um quadrinho de como pensam os ministros dos tribunais superiores do Supremo Tribunal Federal, do Superior Tribunal de Justiça, a respeito se pode ou não o Judiciário cobrar a implementação de políticas públicas. E a gente está eu estou falando em, em política pública, definição legal e, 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 e de, do que é política pública, e não de gestão. Assuntos de gestão, esqueçam. Assuntos de se vai destinar X de verba para um município ou para o outro, por critérios técnicos, o judiciário não quer saber disso. Ainda não. Mas vai chegar um momento que vai, chegar, que vai, vai ter que tocar nesse ponto. Então, é, como o, o, o Gil falou, é, os números são claros, são estarecedores. É, a lógica é é, fica muito clara. Quer dizer, é, é, é claro que numa, numa questão de, de catástrofe, tem que ser aplicado o dinheiro onde é, haja. Haja área de risco. O que, onde é que o judiciário vai poder entrar nesse momento? Onde fica provado que houve uma fé dolo, culpa, que se aplicou aquele dinheiro no lugar onde não tinha área de risco. Mas o caminho a se percorrer talvez seja, e tal, talvez não, com certeza tenha que ser esse. E aí a gente tem que lembrar de uma questão de um processo histórico né? foi citado aqui ainda hoje. E, e depois o Humberto enfatizou isso bastante na apresentação dele da questão que a gente vive uma sociedade patrimonial uma marcadamente patrimonial e foi lembrado aqui a questão da capitania hereditária se distribui dinheiro hoje como se distribui um cap, é, é, capitanias hereditárias ora mas nós somos frutos dessa sociedade existe um processo histórico e a gente nunca pode negar processo histórico né tem um livro fundamental para a gente compreender o mundo de hoje, na minha opinião, pelo menos, que é entre o passado e o presente da Hannah Arendt, aonde ela coloca um ponto fundamental da sociedade contemporânea, que é nós rompemos a questão, o mal da Segunda Grande Guerra Mundial, vamos dizer assim, vamos contextualizar a questão, rompeu com a tradição, esqueceu-se, rompeu-se com o passado. Né? A gente passou a esquecer o passado, a gente vive sempre para o futuro. Mas a gente não pode querer analisar, e eu pelo menos penso assim, não pode querer compreender nada sem compreender esse processo histórico. Dentro desse contexto, desse, dentro dessa, desse, de, desse, dessa sociedade marcadamente patrimonial, há cento e poucos anos atrás, a gente tinha escravidão, o senhor de engenho, né? É, dentro desse contexto, acho que o Brasil avançou muito, né, saindo da onde saiu há tão pouco tempo, cheio, com o tipo de, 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 de dilemas que a gente tem para o momento atual. Mas, na verdade, o que é, a gente precisa focar nessa questão do viés político, ou seja, é, já que a gente está. Não, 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 a gente não pode, não deve, e eu não, não, não arriscaria de forma nenhuma é, ir contra a democracia, que é justamente a troca de poder através da eleição, através da maioria. Eu acho que a gente não pode hoje esquecer de uma questão, quando a gente vai tratar dessa, de políticas públicas, que me parece que hoje é um consenso de Washington se esquecer dela que é o chamado de estado de bem-estar, o estado do bem-estar social. Ninguém mais fala disso. Parece que isso é uma coisa do passado. Parece que isso ficou lá atrás, né? E se criam novos mecanismos, de o estado, o governo, os políticos serem meros gestores, meros administradores, ou cumpridores de técnicas, ou para quê? para deixar que o todo soberano mercado impere, avança, coloque as suas regras, né? Que ele se autorregula. Então eu acho que a gente fica, tem um dilema que é insuperável no momento atual, do meu ponto de vista, que é tratar essa questão do viés político como um conflito que existe e ele tem que ser apenado e eu, eu vou Começar a puxar o debate para o lado do Ministério Público, ele tem que ser punido, né, dentro da conformação do sistema de leis, da conformação legal do momento, né, e evitando e punindo a politicagem, né, punindo os desvios, mas evitar, dentro de um, do panorama que a gente vive, que, por exemplo, um governador do Estado como saiu essa semana dois ou três dias é, no jornal acho que Estado ou Folha comece a colocar em escritórios regionais é, políticos de sua confiança para administrar o estado como evitar isso a não ser depois trocando esse governador ou não ou confirmando esse governador se isso se revestir de uma situação de interesse para a coletividade. No meu ponto de vista, essa, estava conversando com o Humberto também antes do começo, tem uma amiga minha do interior, uma cidadezinha lá da região de Assis, que disse que a política mudou, a política mudou bastante, os políticos é que mudaram um pouco. O avô dela foi prefeito na região lá na década de 50, e a grande questão era assim, quando o avô dela era prefeito, ele fazia fonte luminosa quando era do outro partido, o inimigo dele tirava a fonte e colocava o coreto, né? E é um pouco isso o que a gente trata quando fala dessas questões de viés político. Hoje só que numa outra fase. Graças a Deus, num outro momento. Né? O Humberto é, lembrou talvez do maior, e talvez seja, a maior política pública que existe no país, que é o sistema único de saúde. Né? Então isso é uma política pública. Esse é um exemplo de política pública que está lá na Constituição e vem sendo implantada ainda por governos, ao longo já de décadas. E não houve momentos em que se tentou destruir essa política pública. Houve momentos em que a própria Constituição, no próprio Congresso, que é o lugar apropriado para isso, a gente não pode fugir dessa questão. Tentou voltar, tentou destruir isso através da questão da emenda 29, alguma coisa, não me lembro na época, da questão do financiamento do SUS. Houve um momento em que metrópole como São Paulo né, tentou criar plano de saúde, que era o PAS, alguma coisa assim, do Maluf. Né? Então, houve vários momentos ao longo de todo dessa trajetória, mas a gente, eu, eu posso. Talvez eu me arrisque a dizer, não sou especialista no assunto. Minha especialidade é, talvez, lá no Ministério Público, tentar identificar quem é o culpado para poder prender ou punir ou cobrar. Essa é a minha especialidade. Mas eu me arrisco a dizer que talvez seja a maior, a maior política pública que existe no país. E mesmo nessa questão de. Da implantação de política pública, do SUS, que é a maior política pública, a gente ainda vê muitos exemplos de viés políticos, um pouco diferentes desses trazidos aqui pelo Gil e lembrados na exposição do Humberto, e que eu vou me referir aqui exemplificativamente. É, eu vou procurar me referir dois exemplos. Vou pegar um desse da questão da saúde e um outro uma questão do, de, de natureza regulatória, questão de consumidor. Eu vou de um, de um ponto para o outro, onde né? Aonde existe esse viés político, essa interferência política e aonde o Ministério Público hoje está é, atento? Mas por enquanto nós estamos apenas atentos porque não temos ainda instrumentos legais para agir ou para coibir esse tipo de, de viés político. E depois eu vou tentar colocar para vocês aonde já existe hoje é, massa crítica, onde já existem é, situações bastante concretas de judicialização das questões de políticas públicas e onde existe intervenção do Ministério Público nessas questões. Então, eu, eu vou fazer apenas uma digressão e explicar o que, que eu faço no Ministério Público para poder, inclusive, introduzir essa, essa questão. Eu sou procurador de justiça e coordeno, sou coordenador geral do Centro de Apoio Operacional de Tutela Coletiva, Civil e de Tutela Coletiva no Estado de São Paulo. Então, eu coordeno coordenadores de área que coordenam promotorias de justiça de infância e juventude, de direitos humanos de consumidor, meio ambiente, urbanismo, saúde pública e patrimônio público e social. E aí eu pedi para esses meus colegas, que são os coordenadores de áreas, mandei o um e-mail para eles. Falei, olha, eu vou participar de um debate na Fundação Fundap sobre a questão de políticas públicas e tal e me digam aí alguns exemplos que vocês acham que eu deveria levar lá para o debate. Né? E desses, eu selecionei alguns, e, e vou, vou, vou me permitir ler até, por isso que eu estou fazendo essa explicação: um da saúde pública e o outro do consumidor, e depois eu vou dar alguns exemplos no, no, no correr disso, e concluir com o do patrimônio público social, que depois todos responderam naquela resposta para todos: esse seria o melhor fecho possível, que é a questão do combate à corrupção. Que é a questão do patrimônio público e social. Na, na questão, o vetor político que pre, prejudica o SUS, foram lembrados três pontos pelo colega. Eu vou ler. Em todas as regiões do Estado e na capital, existe uma pactuação mais detalhada sobre o que o Estado e os municípios devem fazer. Exemplo, dengue, desde a prevenção ao tratamento dos doentes, a internação e assim por diante. Na comissão de intergestores bipartite. Infelizmente, nessas comissões intergestores bipartite, muitas vezes as discussões são partidárias, tentando-se privilegiar grupos políticos, o que atrapalha muito a organização regional do sistema. Isso é, uma, isso é um fato. Né? Existe sempre alguém que é colocado em determinada comissão para defender um ponto de vista de um sindicato, de um partido, de uma empresa e assim por diante. O segundo que ele falou: para integrar o SUS, os hospitais e demais equipamentos de saúde são cadastrados, e nesta questão somente pode prevalecer critérios técnicos, ou somente poderia prevalecer critérios técnicos jamais de interesse político. Como às vezes acontece. Vejam-se os exemplos dos hospitais que se cadastram no Ministério da Saúde como Centros de Assistência de Alta Complexidade em Oncologia, das organizações sociais, que são qualificadas pelo gestor estadual ou municipal para prestar serviços no SUS, e das organizações da sociedade civil de interesse público, as OCIP, que são qualificadas no Ministério da Justiça para prestar serviços no SUS. Existe muito interesse econômico e político nisso, o que devemos combater. E aí eu trago um exemplo concreto disso. Uma cidade aqui da Grande São Paulo é, tinha um hospital, tinha não, tem um hospital público, gerido pelo Estado. A questão das competências também foi referida na, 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 na apresentação do Humberto, que a, a Constituição deixa muitas zonas de sombras né, sobre a questão da, da competência, mas algumas, algumas questões são, são... As leis infraconstitucionais, as leis orgânicas vão delimitando. E, na questão da saúde, por exemplo, a lei orgânica da saúde diz lá o que co compete ao município executar a política, o Estado executar complementarmente e assim por diante. Então, é, o Estado complementarmente executa, ele tem hospitais, ele é, ele é, um, ele é um executor de política. Né? Então é um, está, é um hospital estadual. E ele tinha uma verba, um orçamento anual de 60 milhões. Aí ele foi ocipcializado. É? É? Ou oci, sei lá, um, tentando fazer um, um neologismo. Ou seja, ele transformou uma organização social. Passou para o No ano seguinte, o orçamento para essa organização social, 170 milhões. E isso é um dado de uma ONG. Da região, que trabalha com essa questão de contas públicas, é um dado de uma onda. Como o Ministério Público vai combater o aumento de um orçamento, um hospital? De que forma? Né? Então, mas no, o Ministério Público está é? tá atento a isso, está olhando, está estudando, está vendo. Porque, sabe, um outro exemplo com relação a essa questão de OS. Eu fui visitar recentemente. Aqui na cidade de São Paulo, um, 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 um centro especializado de tratamento de dependente químico, de, na verdade droga. E realmente muito bom, de ponta, um critério, com critério, com toda a expertise de, de, melhor, que vinha dos Estados Unidos e tal, da prefeitura municipal e gerido por uma OS muito realmente o serviço era muito bom 80 leitos era aquilo que pedi. cada leito custava oito mil reais por mês aí alguém dizia com oito mil reais por mês eu também fazia essa maravilha por que a prefeitura não fez isso e aí tem uma série de outras questões uma série de outras então eu estou colocando alguns estou me situando a alguns desses exemplos é, específicos de um mundo contemporâneo que também tem um viés político. Ou seja, se optou, e não foi o Brasil, o mundo optou, né? houve um consenso de se optar pela lei de mercado, né? e essas hoje terceirizações, quarteirizações, ou seja lá o que for, daquilo que é público, daquilo que deveria ser cumprido pelo Estado, né? tem um viés político muito grande nisso. Eu não vou dizer aqui. É óbvio que não vou entrar e nem vou dizer que seja politicagem, que seja a má política, mas existe um viés político nisso, um viés político com conteúdo econômico atrás disso. E se for malandragem, se for corrupção, aí o Ministério Público vai agir e vai pegar. Mas se não for, é uma questão de escolha, é uma questão de opção. Ainda mais um exemplo que foge um pouco. Dessa questão de número, de verba, né, de aplicação de verba na área da saúde. Existe um hospital de alta complexidade, entre outros e tal, mas esse é da região de Campinas. E ele é situado em Campinas. É um hospital de alta complexidade com relação ao tratamento de pessoa com deficiência. Né? E ele é um hospital regional, recebe verba do Estado para tratar aquela questão na região. Campinas, a cidade, está zerada a questão, mas os municípios vizinhos não. Existem filas de espera. No Sumaré, existe fila de espera de 380 pessoas, sendo que o Sumaré é desse tamanho, e Campinas é desse tamanho. É. Só que o hospital é municipal. Eu falei que era estadual, eu me enganei. Essa é a questão. O hospital é municipal, mas recebe verba federal e estadual, mas é um hospital municipal. o prefeito de Campinas não tem voto em Sumaré. Né? Então, essas, como fugir dessas questões? Como enfrentar essas questões? Como judicializar essas questões? Né? Então, eu acho que esse é o momento que eu trouxe para vocês de mais questionamentos, de mais dúvidas do que de respostas. E aí eu vou tentar agora, saindo já daqui para o fim do debate, do, pelo menos da minha parte do debate, situar um pouco aquilo que o Ministério Público faz ou pode fazer, ou a Justiça faz ou pode fazer, com relação a essa questão do viés político ou do vetor político é, quanto às políticas públicas. Em primeiro lugar, o, uh, eu, a gente tem que separar ou distinguir duas duas dois departamentos. O primeiro é o de fiscalização da implementação de políticas públicas. Essa é a primeira questão. Então existe a fiscalização daquilo que é política pública, daquilo que é definido como política pública, daquilo que é aceito como política pública. É, e aí o Ministério Público exerce esse papel fiscalizatório entre outros sistemas de controle, controle de, é, TCU, Tribunal de Contas do Estado, enfim, todos os controles formais que existem disso e o Ministério Público também. Mas o Ministério Público vai exercer esse controle quando existir é, alguma Hipótese ou algum momento, algum alguma ideia de que está havendo um desvirtuamento, ineficiência, ilegalidade e assim por diante. Então, esse momento, que é o momento da fiscalização, esse território, esse departamento de fiscalização é algo já bastante. que tem um processo, já vem há um processo algum, de algumas décadas para cá no Ministério Público e de alguns anos para cá vem, vem se sedimentando. Essa questão já tem chegado bastante ao judiciário. O judiciário já está tratando disso, tem, está aceitando de certa forma essa questão do cumprimento da implementação de políticas públicas. E tem um outro departamento, um outro, um outro setor que é onde o Ministério Público hoje aqui em São Paulo, e eu posso dizer isso aí como um testemunho do que nós estamos fazendo no Centro de Apoio, é esse, essa é uma das funções do Centro de Apoio. É o de tentar ser o Ministério Público como indutor de políticas públicas. Né? O Ministério Público cobrar do governo a efetivação de políticas públicas. Esse primeiro departamento, que eu falo de fiscalização, depende de lei. Depende daquela da política pública ser é uma política pública prevista em lei. Existem vários exemplos disso. Desde o SUS, que é uma política. É, leis que tratam de políticas disso, política daquilo, política na área do meio ambiente, por exemplo, política, é, é, lei, a, a lei da política, a política nacional do meio ambiente é uma lei de 1981. Existe lei de educação ambiental de, de 90 e pouco. Existe lei de resíduo, política nacional de resíduos sólidos de agosto do ano passado. Né? É, na área é, é, de educação, existem algumas políticas públicas. E a mais importante delas, que tá, tem, tem respaldo constitucional, é a questão da educação infantil, né? da creches, que todo município tem que ter. Né? E foi a partir. Existem várias outras. Se a gente for olhar a Constituição, se a gente começar a partir do 194 da Constituição que trata da segurança da, da social, saúde, previdência social e aí vai indo. Né? É cultura, educação, meio ambiente. For olhar aqueles capítulos a partir do, do artigo 194 da Constituição, tudo aquilo é política pública. Ou tudo aquilo deveria ser, não, deveria não, eu, eu afirmo, é política pública. Pode não ter lei que regulamente, mas é política pública com supedâneo ou com é, base constitucional. Muito bem. Aí uh, tem uma definição que eu vou ler aqui que eu acho. Ela é curtinha e, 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 e bem, bem clara do que é, é, do que para o judiciário é política pública. Então, as políticas públicas são execuções das normas legais ou constitucionais, verdadeiros mecanismos de sua efetivação ou um law enforcement, né, reforço para execução da lei. Não são apenas atos meramente políticos ou de governo. Os chamados atos de gestão. Então, por o judiciário, a política pública é aquilo que está, tem base constitucional ou legal. E mesmo nesse campo então, da, da fiscalização, da implementação de políticas públicas, hoje a gente encontra o, o judiciário é, ainda não totalmente é, é, Capaz ou se julgando competente para intervir em questões de políticas públicas. Tem uma tabela, que eu achei isso na internet, e depois, se for feito um texto sobre isso, eu faço as referências direitinho, eu, mas se for. Se, parece que vai ser feito um texto sobre isso, mas depois eu, eu trago as referências direitinho. Mas, uh, que, só para vocês terem ideia, atu da atual composição hoje do Supremo Tribunal Federal, então o ministro César Peluso, é, a pergunta é a seguinte: o Judiciário pode determinar que o Executivo implemente políticas públicas? César Peluso, não, com ressalvas. Carmen Lúcia, sim. Marco Aurélio, não. Ricardo Lewandowski, não, com ressalvas. Dias Toffoli, sim, com ressalvas. Luiz Fux, sim com ressalvas. Luiz Fux que é o último ministro que tomou posse agora. Eles, esses são os da primeira turma. Segunda turma: Gilmar Mendes, sim com ressalvas; Celso de Mello, sim com ressalvas; Ellen Grace, não; Aires Brito, sim; Joaquim Barbosa, sim. Portanto, dos 11 ministros, seis sim, mas alguns com ressalva. Então, a maioria já entende desta forma. E, e tem um julgamento, ou não vou dizer que seja um líder case, mas assim um desses, do, do ministro Eros Grau, num caso de creche, um caso desse de, de política pública de creche, que ele fala assim: uh, é, no sentido de que é dever do Estado, Propiciar meios que viabilizem a educação, direito fundamental e indisponível dos indivíduos, embora resida primariamente nos poderes legislativo e executivo, a prerrogativa de formular e executar políticas públicas, é possível o Poder Judiciário determinar que políticas públicas sejam implementadas pelos órgãos estatais inadimplentes. Ou seja, a questão é: existe uma política pública que não está sendo cumprida. Portanto, reconhecida pelo Poder Judiciário, que é uma política pública com base legal constitucional, não cumprida, o Judiciário pode determinar o seu cumprimento. Mas vejam que isso ainda é uma questão dividida na Corte, né? na Suprema Corte, né? no Supremo Tribunal Federal. Seis ministros entendem que sim, sim, que não. E no, no STJ, que é o Superior Tribunal de Justiça, que também, de certa forma, é o Tribunal... Tribunal da Cidadania, o tribunal que, que vai determinar o cumprimento de políticas públicas previstas na legislação infraconstitucional, não na, não na Constituição, a questão também não é pacífica ainda. As duas turmas que tratam disso, que de direito público, a primeira turma, que é, é, na verdade é a primeira sessão dividida em duas turmas, então o ministro Benedito Gonçalves entende que não, o Hamilton Carvalho, sim, o Teóris Zavascki, sim, com ressalvas. Arnaldo Esteves, não com ressalvas. Os ressalvas é sempre aquela coisa meio né, em cima do muro, nesse lado pode, naquele não pode, mas vamos sempre considerar o sim como sim e o não como não. Né? E na segunda turma, Humberto Martins, sim. Asfor Rocha, não. Castro Meira, sim, com ressalvas. Herman Benjamin, sim, com ressalvas. E Mauro Campos, sim, com ressalvas. A ressalva do Herman Benjamin eu vou até declinar, porque ele é ministro da corte, mas é, veio pelo quinto constitucional do Ministério Público aqui de São Paulo e uma pessoa mais o meu relacionamento é mais é uma questão mais mais técnica no sentido assim desde que seja claro na lei que é política pública né mas na verdade esse é o entendimento hoje porque ele quer avançar um pouco né? quer avançar para quê ele gostaria não que ele quer ele gostaria de avançar né é, para a questão do segundo departamento que eu estava dizendo do segunda da segundo Segunda área que eu me referi agora, que é da indução de políticas públicas. Como induzir? Como como fazer com que o legislativo, o executivo, é, é, executem políticas públicas ou que façam políticas públicas ainda não previstas em lei. E aí eu vou tentar colocar algumas questões para encaminhar para o fim da exposição. É... Antes disso, na verdade, só para dentro dessa questão da fiscalização, é, eu, eu, eu vou voltar isso aqui porque eu acho que essa é a questão fundamental, que isso responde um pouco daquelas minhas indagações preliminares, de que eu pessoalmente só acredito numa forma de é, Equacionamento desses conflitos, eu não vou dizer de solução, mas de equacionamento desses conflitos, de busca de uma solução para esses conflitos de viés político, que é a questão do accountability, que foi lembrado aqui pelo Humberto. É apenas quando a gente tiver aperfeiçoamento e eficiência nos mecanismos de prestação de contas, né, de cobrança né, do, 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 do Poder Executivo, do Poder Legislativo, do Poder Judiciário, do Ministério Público. É que a gente vai poder é, é, dizer que nós estamos saindo desse processo histórico mais perverso de uma sociedade patrimonialista, no sentido negativo do termo. Né? Bom, essa questão da indução de políticas públicas foi tema do, do último congresso nosso e do Ministério Público na área ambiental, que foi realizado agora no mês de novembro do ano passado. E o tema era. Ministério Público como indutor de políticas públicas na área ambiental. Quantos minutos? Cinco minutos? Pode ser? É duro, né? Porque o promotor tem duas horas para fazer um júri, né? Então. Por isso que a gente tem que preparar, né? Porque daí tem o um tempo, né? não, vai embora. Mas tudo bem. Então, essa questão da, da indução de políticas públicas. é eu vou dar um exemplo do que nós estamos tentando fazer no Ministério Público. Eu vou tentar é, resumir isso. É, na área, eu vou me focar, então, num, num, num determinada área, em determinado ponto, que é a questão urbanística. Esse congresso, esse congresso tratava, então, de questões ambientais e urbanísticas. O Congresso, 14 Congresso Ambiental e o, 8º, e o 7º congresso, 8º Congresso de Direito Urbanístico. O ano que vem, então, vamos pular várias etapas, né? O ano que vem é obrigatório ser feita a revisão do plano diretor. Né? A cidade de São Paulo terá que fazer a revisão do seu plano diretor. Eu, como cidadão, como morador na cidade de São Paulo, não vejo coisa mais importante do que tentar melhorar ou tentar melhorar, não tentar dar algum jeito na questão urbana de São Paulo, que está inviável. Ela, hoje, da maneira como está, está inviável. E o que a gente tem visto, o que a gente sabe, o que a gente observa o que a gente vê, mas não consegue identificar malandragem, corrupção, coisas que possam levar às barras do tribunal é um verdadeiro apoderamento do Executivo pelo setor privado de construtora, de é, incorporadora. Né? Que transitam com uma facilidade total em todos os, os, os poderes, legislativo e executivo, e fazem o que querem. O plano diretor virou, hoje, na verdade, para é, atender o mercado. Ora, o mercado quer apartamento de seis vagas na garagem. O mercado quer prédio de 50 andares. O mercado quer morar. É onde já tem todos as, as, os equipamentos públicos é uma, é uma, uma, uma afirmação irrefutável né? como que nós vamos expandir a cidade onde já tem equipamento público que já tem equipamento público e levar para a periferia é uma afirmação irrefutável mas aí o mercado também quer fazer o que a gente quer o que a gente não quer e do lado da minha casa exatamente do meu eu já moro num lugar assim. Onde eu moro, que é aqui próximo do shopping morumbi, havia uma casa. Hoje são 138 apartamentos. Em três torres. Do lado, tinha um motel, que eu acho que muitos devem ter ido. Né? Ali perto do shopping morumbi, chamava Desire. É? Bom, tá vendo? Como muita gente já foi. Tiraram o um motel e vão fazer mais um prédio ali. E aí o que eu acho mais bonito, eu devia ter tirado a foto para projetar ali, é a propaganda que está lá aqui. Tudo o que você sequer imaginou, que poderia imaginar vai ter aqui. Né? Então, eu acho que. E aí, bom, essa estou colocando um panorama. E o que, que nós estamos tentando fazer no Ministério Público para reverter isso? Nós criamos lá um grupo de trabalho. É, envolvendo todas as promotorias que lidam com esse tema ambiental, urbanístico, patrimônio público e social, a pessoa com deficiência e assim por diante, com técnicos, com a questão. E aí o, o, não é o vetor político, é o técnico. Política pública tem que ter, vocês sabem disso melhor do que ninguém, né? A questão da técnica, o que tecnicamente é o necessário. Então, com técnicos do IPT né? da USP, de outros institutos ligados a isso, e nós estamos fazendo esse ano uma lição de casa lá no Ministério Público de como é que essa revisão de plano de diretor tem que seguir para depois a gente tentar ver se consegue acompanhar isso no legislativo. Mas isso é uma experiência, isso literalmente é uma experiência. Nós não sabemos o que isso vai acontecer. E o bom desse grupo de trabalho é que está lá o Robertão. Robertão é um colega que trabalha na promotoria de patrimônio público e social para tentar ver se identifica nesse processo corrupção malandragem desvios e assim por diante que é onde a gente pode pegar eu sinto é, ter talvez trazido é, essas questões dessa maneira meio fragmentadas mas como eu disse eu não preparei nenhuma exposição eu vim mais para Debater, mas para trazer experiências, porque é com isso que eu trabalho. Né? O meu trabalho hoje é essa questão. Então, eu trouxe mais experiências de trabalho do que questões conceituais. E agradeço a atenção de vocês. Bem, podemos começar então com um debate a partir das exposições. E quem gostaria de fazer a primeira questão? Pois é, só peço que se identifique e olhe para a câmera, porque estamos com filmagem. É, meu nome é Valdir, eu trabalho aqui na Fundap, no projeto Tech Saúde. É, uma observação e uma pergunta. É, tem um compositor cearense que fala que palavras são navalhas, né? e não tem nenhuma que corta tanto quanto política. É. Na verdade, como política, o campo semântico de política em língua portuguesa é meio difuso, não tem aquela distinção clara que tem na língua inglesa, a gente acaba recobrindo tudo como política e misturando alhos com bugalhos. Então, eu achei muito pertinente quando pelo menos dois dos palestrantes fizeram menção à politicagem, distinguindo de política como a gente imagina que política tem que ser. A gente acaba tomando a prática, a prática patrimonialista, a prática fisiológica, pelo conteúdo, pelo conceito. E, e acaba caindo no absurdo de, vamos despolitizar as políticas públicas, o que me parece um certo contrassenso. É meio como demonizar a energia nuclear por conta da má gestão da própria. Então, isso é só uma observação. A pergunta é a seguinte, é, para Humberto, a propósito de uma coisa que me entusiasmou muito no passado, eu mesmo estive envolvido numa iniciativa dessas, que é o arranjo de governança. Eu acho que eu vivi um modelo clássico, que é um consórcio intermunicipal, na região do ABC. Hum, e com um foco eminentemente pragmático. As pessoas tinham absoluta clareza dos problemas. Uh, tinham diagnósticos muito claros, os sete municípios da região, um, e uma certa clareza do encaminhamento. Ocorre que esse arranjo esbarrava exatamente na vertebração federativa. Vale dizer, o problema é regional, mas a solução e a política, com P maiúsculo, é municipal. E essa era uma contradição clara que se dava ali. O tempo todo. E inviabilizava muito das excelentes iniciativas e intenções e diagnósticos que se davam em nível regional. Né? E eu confesso que eu saí de lá menos entusiasmado do que quando entrei com os arranjos uh, de governança né, supra-municipal ou regional. Lá se vão, não sei, sete anos, oito. Eu queria saber se algo avançou a isso que eu identifiquei naquela altura. Né? Se, o arranjo, se esses arranjos de governança eles amadureceram de algum modo dessa experiência, que era relativamente pioneira, desdobrou numa agência de desenvolvimento. Enfim, é essa a pergunta. É, antes de passar o microfone aqui para o professor Humberto, só queria fazer uma consideração sobre a sua. Primeira observação: que nós abrimos o seminário exatamente dizendo que a política é a forma de convivência dos homens em sociedade, que prezamos muito, e que trataríamos desse viés como a disfunção da política. Então, não se trata de despolitizar a política pública. Valdir, eu, eu, não, eu não sei é, te dizer exatamente se isso. Foi um fenômeno isolado ou se isso foi uma constante em, em muitas outras experiências de consórcio intermunicipal. Claro que há casos em que há problema, que essas coisas se chocam, que as competências, conforme definidas, as competências interfederativas, em que elas se chocam com soluções consideradas ótimas ou melhores do ponto de vista local em várias áreas. Né? Tem vários problemas relacionados a isto, é, decorrentes aí da repartição das competências constitucionais em várias áreas poderia citar por exemplo saúde né o Jorge citou o caso da saúde é, a própria discussão sobre o futuro do SUS agora está se dando conta de uma armadilha em que eles caíram que foi a descentralização autárquica né? um imenso erro Quer dizer, a solução definitivamente não é uma repartição ultra clara e igual para todos de coisas que o município tem que fazer, o estado tem que fazer e a união federal tem que fazer. Existem casos em que o estado e o município não têm condições de fazer e alguém vai ter que fazer. Então, é, seja a união federal, sejam outros né, envolvidos aí nos arranjos de governança. Então, a tendência tem sido a formação de redes é, intermunicipais, né, que às vezes se valem da figura do consórcio para se estabelecerem institucionalmente, e, às vezes não. Às vezes se dá por conta de convênios e mil outros arranjos de formalização dessas parcerias intergovernamentais. Né? Então, é comum casos onde o desenho federativo complica. O desenho federativo, às vezes, complica também, não só quando há competências superdefinidas, mas quando há, na maior parte dos casos, competências não claramente definidas. Então, isso abre, por exemplo, espaço para que a União Federal. Né, é, no, no bojo da implementação de várias políticas públicas parrudas, né, quero dizer, parrudas que se, com, com muito dinheiro, né, é, possam estar impondo soluções padronizadas sobre municípios que querem aproveitar os recursos, mas sabem que aquelas soluções não se coadunam é, com os seus problemas e com as suas potencialidades. Então, é, isso acontece muito, né? É, não apenas onde há consórcios, mas onde há outros tipos de arranjos intergovernamentais acontecendo também. É, acho que sempre tem como melhorar, como atenuar, como amenizar. Quer dizer, no campo da saúde em particular há uma grande discussão em torno disso, muito lenta, muito complicada né, e muito politizada né, é, em vários sentidos, no bom e no mau sentido, tá certo? O que dificulta muito as inovações é, não só nesse mas em outros campos de política pública também a tendência eu diria tem sido o seguinte é, que aliás são duas é, são duas é, tendências muito de ponta em processos de modernização da gestão né? a primeira é a questão da, da regionalização né? é é, te, é, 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 um, é um movimento no sentido de que é, enfim do ponto de vista local, né, e aí o local, com uma generosa variabilidade, pode significar uma micro é, ou uma mesorregião, região, às vezes até mais do que isso, é, a dinâmica do desenvolvimento tem sido pautada cada vez mais por formação de redes ou de, de, de núcleos, de, de nós de, de desenvolvimento que, tem, é, que não respeitam necessariamente ao corte. Político federativo. Né? É, então, o um conjunto de municípios afetados às vezes está colocado em dois ou três estados distintos e obedece a uma lógica completamente nova. Tem muitos trabalhos interessantes revelando isso, né? como é que essas, essas novas dinâmicas de desenvolvimento estão acontecendo, né? em função de vários fatores demográficos, é, produtivos, é, mas no fim da linha lá, os fatores políticos é, no que se refere ao corte federativo. Então, isso tem sido, uma, tem sido uma, uma direção na qual esses arranjos tendem a estar, es, esses novos movimentos de consorcialização, talvez, não apenas propriamente fazendo uso do consórcio, eu creio que tenderão a se formar em torno desses eixos de desenvolvimento que estão se formando daqui para frente. Né? E, certamente, em um outro caso haverá conflito com o desenho federativo, e aí, como é que isso vai se resolver? Talvez haja mecanismos de conseguir resolver isso mantendo o desenho federativo, conversando, dialogando com o desenho federativo, no sentido de se buscar customizar soluções e apoios, talvez no sentido de forçar a mudança dessas concepções do ponto de vista do desenho federativo. Né? Mas nesse sentido, vou dizer uma coisa forte, talvez aparentemente polêmica aqui: né? no sentido da dinâmica das políticas públicas e dos da dinâmica local do desenvolvimento, esse corte federativo, ele está superado. É claro que ele tem vantagens, mas esse corte federativo ele está superado. Ele é apenas um dado dessa nova equação. Muito obrigado. O senhor Biasotto quer fazer uma questão. O microfone, por favor. Geraldo Biasotto, é diretor executivo da FUNAP. É, eu queria tem uma questão que me deixa um pouco intrigado. Eu queria colocar para a mesa toda é, esse ponto. É, eu acho que a gente passou os últimos 30 anos numa expectativa de que a gente estava avançando, tanto no formato das políticas quanto na, no conteúdo técnico da sua execução. É, eu acho que a gente hoje tem um, uma dúvida né, nos últimos nos últimos anos se instalou uma dúvida eu queria ouvir a posição de vocês se vocês acham que a gente está avançando ou que a gente está re retrocedendo nesse campo a segunda coisa é a seguinte é, é, é muito intenso é que a gente sempre que fala em desenho de política eu falo de saúde né mas eu, nos últimos anos a educação sempre foi o até um elemento que todo mundo colocou como ah, o, o segredo do nosso futuro está na educação a gente Nunca olha a educação e diz que esse é um exemplo de política pública. Por quê? Bem, é, na minha opinião, houve avanço, sim. Eu não, talvez eu não. Na verdade, nos últimos 30 anos é o que eu tenho acompanhado pelo meu trabalho. Eu tenho 26 anos de Ministério Público. Eu acho que. Não havia nada antes. Ou havia política, não havia pelo menos essa questão legal, essa questão constitucional, essa questão de critérios técnicos. Havia muito o prefeito querer fazer Coreto ou, ou Fonte Luminosa. Então eu acho que, primeiro, isso não havia antes. Começou a haver é, de 30 anos para cá, da década de 80 para cá. O que eu acho que a gente está. Hoje, avançando, é, não na questão de definição de políticas públicas, o que são políticas públicas, mas o que a gente tem hoje um caminho ainda lo longo a percorrer, e, e acho que é esse o, o foco do tema daqui, é, é como garantir a implementação dessas políticas públicas, como, a, como fazer a implementação disso, como cobrar de uma maneira. É, Definitiva implementação de políticas públicas. E aí a gente vai para o viés político, não da politicagem, mas o viés da política, daquele que é agente político. O Ministério Público é uma instituição política. Por definição legal, o promotor de justiça é um agente político, não é um funcionário público, não é um servidor. Por definição legal, é um agente político. Então, numa determinada comarca que tenha um promotor ele é o promotor daquela comarca e ele executa ele cumpre as suas as suas os seus deveres sempre com respaldo na lei e se ele se desviar da lei ele vai ser punido vai ser perseguido mas a sua opinião desde que com respaldo na lei tem que ser cumprida tem que ser observada então é, e, talvez o que a gente tenha que avançar é nesses mecanismos de controle, como para o Ministério Público, como para o existe um sistema de controle legal bem claro e tal, que possa desenvolver mais mecanismos de controle, de accountability, para os poderes executivos, legislativo e judiciário. Em relação à questão da educação, essa é uma pergunta que eu também tenho. É, e fui buscar alguns exemplos para poder trazer aqui, e parece que, e nós vamos, a gente pode trazer um exemplo agora da última campanha eleitoral. Se debateu, qual foi o maior debate que teve entre os dois candidatos a governador? Educação, é, progressão continuada ou não? Acabou a, a programa eleitoral, acabou o debate. Pelo menos eu não tenho acompanhado, não tenho visto mais. Né? Isso é bom ou isso é ruim? isso é uma política que tem que ser feita ou não tem que ser feita Eu também não tenho visto isso e vou trazer apenas uma informação a título de informação que é o Ministério Público em São Paulo não tem uma promotoria de educação isso é tratado não tem ainda né é, tem, tem tem promotoria de saúde pública de, de pessoa com deficiência de infância e juventude mas não tem uma promotoria de educação e essas questões de educação são tratadas quando a, Questão de infância pela promotoria de infância, deficiente pelo deficiente, jovem adulto pela inclusão social, questões de escola particular, promotoria do consumidor. Né? Então, nem no Ministério Público existia, a, existia porque vai passar a existir, por isso que eu estou falando, a partir do mês, de dois meses daqui a dois meses um grupo especial de atuação em educação, composto com promotores de todas essas promotorias, para atuar. Conjuntamente em relação à educação, porque realmente está faltando política pública nessa área. Bem, Biazoto, eu acho que sobre a minha ótica, né, mais do acompanhamento das políticas públicas, eu acho que nós evoluímos. Quer dizer, porque eu me lembro perfeitamente, assim, só os mais velhos vão se lembrar disso, né, mas em 1991, é, nós tínhamos um jornalista, que era o Mário Rosa, que era do JB, resolveu fazer uma matéria naquela época do Collor. Né, e ele resolveu fazer uma matéria investigando a LBA, a Legião Brasileira de Assistência, que era presidida pela sua esposa, Rosane Collor. Né? E havia a suspeita de que recursos da LBA estavam sendo desviados para Alagoas, especialmente para o município de Canapi, onde residiam os familiares da, da Rosane Collor. Né? E ele não teve outra alternativa para fazer essa pesquisa, senão pedir uma sem emprestada, né? ao então já era senador, o Suplici. E isso, então, foi, foi assim que ele conseguiu ali, naturalmente com o auxílio do gabinete, porque sozinho ele nem conseguiria, e aí naturalmente conseguiu então provar, e aquilo ali foi até um fato marcante, a meu ver, no impeachment do colo. Aliás, eu acho que jornalisticamente essa, essa matéria do Mário Rosa foi até injustiçada, porque o prêmio Esso daquele 1991 foi uma matéria que não tinha nenhuma expressão né, histórica, que foi o namoro lá do Bernardo Cabral com a Zélia Cardoso de Mello. Quer dizer, e, a, e no entanto, a matéria... Do Mário Rosa, para mim, foi um marco no controle social. Porque naquela ocasião se cogitou até de punir não só o Mário Rosa, como até o senador Suplicy. Acabou que nenhum dos dois foi punido. Entendeu-se que o CIAF era um sistema não só de registro de informação, mas de acompanhamento e até de controle social, que naquele caso ali ele exerceu o controle social. E vejam só, passados 20 anos, essa consulta hoje era uma consulta, quer dizer, o LBA não existe mais, mas qualquer um órgão similar era uma consulta banal. E eu posso entrar ali em dois minutos e mostrar o que a presidência da República comprou ontem. Então, eu acho assim: sobre o ponto de vista do controle social, avançou muito. Agora, aonde eu estava, inclusive, aqui conversando com o doutor Jorge, eu digo assim: aonde eu me frustro muito, porque daí, nesse ponto, nós ainda não conseguimos chegar nos objetivos, foi o seguinte: imagina quanto é decepcionante você descobrir que o Jadel fez o que fez, jogou metade do dinheiro na Bahia, né? você então descobre isso, se arrisca divulgando se arrisca enfrentando um governo, o um gedel, a grosseria, politicamente, você se arrisca tudo isso, para depois isso não dar em absolutamente nada. Quer dizer, o TCU foi considerado um avanço, o TCU ter questionado que critério que ele usou. Isso, inclusive, foi. Quando, não, Ju, isso aí já foi um avanço, né? não se sinta derrotado. Mas então, quer dizer, isso aí, e ele agora é designado. Vice-presidente da Caixa Econômica para Assuntos Jurídicos, e ainda sacaneia o Contas Abertas no Twitter dele. E aí ninguém faz nada, não faz a CGU, não faz o TCU, não faz o Ministério Público, eu entendi, até, foi até ótima aqui, eu acho que até você foi feliz, quer dizer, porque trouxe assim, né, vetores diferentes para o mesmo tema, né? e eu achei muito interessante ouvir o doutor Jorge, porque eu estou vendo a dificuldade que tem. Mas então eu acho, Biasoto, que no meu ponto de vista, avançou em parte, né? Na possibilidade de fazer essa pesquisa que há anos não seria possível, há 20 anos seria até impossível, não é? hoje é, a gente não leva cinco minutos para fazer isso, agora ainda falta avançar para nós conseguirmos evitar que é, isso aconteça. Nada contra a pessoa dele, não é? nada contra o governo do PT. Eu acho que o PSDB, aqui entre nós, deveria fazer a mesma coisa quando ele estava no poder. Acho mesmo. Não acredito que tivesse sido muito diferente. Mas hoje em dia a chance que você tem de descobrir, de fiscalizar é muito maior. Então, para mim, o avanço foi nesse sentido. Embora fique aqui a minha frustração de ver que não dá em absolutamente nada e que você tem que tentar se reestimular para conseguir pesquisar outras coisas. Porque senão você diga: não, para que eu vou fazer isso? Eu estou com 60 anos, para que eu vou fazer mais isso? Né? Então, esse aqui é que um é o problema, a meu ver. Suas considerações? Olha, acho que houve é, grandes avanços, sem dúvida nenhuma. Né? Mas eu acho que esses avanços, eles, ao mesmo tempo que eles aconteceram, eles são muito insuficientes nesses campos todos. É, primeiro, considerando os ideais, por exemplo, de instalação no Brasil de um Estado de bem-estar social né? e também de um Estado de Direito. Né? Há muitos direitos civis que ainda não estão plenamente garantidos. E há muitos direitos sociais que estão longe de serem plenamente garantidos. Ainda há muita exclusão, apesar dos avanços. Né? Ainda há muita, para usar um jargão que é típico da saúde, desculpe insistindo na saúde, ainda há muita universalização excludente. Né? Há uma trajetória universalizante de políticas sociais, na saúde, na educação, dentre outras, mas ainda há muita exclusão, ainda há um longo caminho a se, a, a, a se percorrer no sentido de um conceito de estado de bem-estar social, que seja mais igualitário, né? é, e, sobretudo, levando em conta o futuro. Né? Essa é a maior preocupação. Né? Da o Brasil hoje já é, segundo alguns, a quinta economia do mundo. Né? É, levando em conta é, as projeções demográficas e econômicas para os próximos anos, se não houver uma catástrofe, é, o Brasil teria tudo para ser um país é, muito mais igualitário e muito mais desenvolvido num espaço de tempo curtíssimo quer dizer é, tem amplas possibilidades de fazer tudo nos próximos dez anos a Índia não tem vamos ser realistas a China também não tem é, por conta da quantidade de gente e do, do grau de desigualdade que é muito maior que o nosso por incrível que pareça agora é, o problema é que apesar dos avanços os avanços são muito insuficientes muito insuficientes e tendo em conta as dificuldades hoje em dia existentes, não só da politicagem, né, a politicagem é, é algo que atrapalha muito, mas existem outros fatores que atrapalham muito também. A qualidade das instituições, algumas, é, as, as amarras institucionais, né, as, as leis mal feitas. Né, é, imagina o que, que não deve ser dificuldade para o Ministério Público exigir o cumprimento de uma lei mal feita. Um dilema terrível. Né, é, mas é o papel do Ministério Público. Mas há muitas leis precárias. Então, eu acho que o mais importante é olhar para frente. E, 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 e eu, por exemplo, como, como cidadão, constato que os grandes avanços são francamente insuficientes para os desafios que estão colocados hoje aí na mesa. Era preciso dar muitas viradas em vários campos, né? é, Principalmente da educação. <laughs> principalmente da educação, né? É onde a gente está muito para trás. Os desafios são muito, muito elevados, né? E só para não deixar sem registro, né, nós falamos sobre vários tipos de é, más políticas ou más influências das políticas e coisas predatórias. Esquecemos de falar de um tipo de política que pode ser predatória, não é necessariamente, mas pode ser, que é o corporativismo. Né, e que impede muito que muitas inovações sejam implementadas a contento. Né. Muito bem. Eu, eu, antes de passar para Silvia na sua questão e a sua também, quero meter minha colher aqui e para reconhecer também esses avanços que nós alcançamos, mas identificar também no, no avanço uma certa sofisticação, uh, talvez até hipertrofiada de órgãos de controle, de controles que nós temos assim em profusão e como em momentos uh, críticos assim de acompanhamento de determinadas determinada implementação que seja de grande interesse do executivo, seja em qualquer nível de governo, como é, se passa, né, começa a se dar entre esses órgãos uma certa cana, can, é, assim um engoliu o outro, né, um canibalismo entre os órgãos, o Tribunal de Contas com o acompanhamento de um determinado ministério, com o Ministério Público, com a Procuradoria Pública um desentendimento que gera imprensa gera discussão e o objeto em si vai ficando esquecido vai ficando de lado aquilo que realmente importa até no final essa decisão ser tomada assim de uma forma uh, régia pelo poder executivo não vamos fazer vamos continuar assim então isso nós temos observado e, e então não é por falta de órgãos de controle também não é Outra coisa é a educação, que eu acho que a educação de fato é, é tida hoje como se há consenso em alguma direção para recuperar ou para fazer o, o país ocupar o lugar que lhe cabe, é a educação. No entanto, a gente vê muita dificuldade em, em compreender que a educação é essa. Porque se discute a educação formal, seja ela no nível básico, seja ela no universitário, temos uma quantidade enorme de programas. Mas cada vez menos a gente vê resultados na cidadania, que é um tipo de educação também para a coexistência. Talvez não exista país, sem deflagração de guerra, é, que tenha mais mortes estúpidas do que o Brasil. E o que, que é isso? Senão, um problema de, de educação, falta de educação para a coexistência. Me pediu para ficar de pé agora, pedi minha colinha. Mas, em todo caso, eu, Luiz, o seu gancho da, da educação para a coexistência matou um pouco a minha fala. É, acho que foi um pouco é de sintonia. É, mas acho assim: eu vinha pensando que acho que as duas. Eu esqueci de me identificar, né? desculpa, eu sou a Silvia Staniche da Fundap, técnica da Fundap. Eu acho que as duas primeiras falas apontaram, do ponto de vista da do financiamento e da gestão de políticas públicas, realmente os grandes dilemas com que a gente se depara a todo momento aqui na casa, particularmente no trabalho com essas questões. E depois eu ouvi a sua fala é, sobre o papel do Ministério Público, que a gente tem acompanhado, e sabemos que é muito relevante aí na, na, na fiscalização, é, mas que tem esse limite, que foi claramente exposto, que é o limite da lei, aquilo que se pode pegar pela lei. E a lei, a gente sabe que ela tem diferentes leituras. Né? Existe uma coisa que está escrita no papel e existe a interpretação que é dada a isso. E aí, é, existem as, as diferentes interpretações que são saudáveis, porque, afinal, estamos numa, numa democracia né? e a gente tem que acolher a divergência de, de opiniões. Mas, e existe, claro, eu não quero ser mal interpretada aqui, porque eu acredito na lei, acho que a segurança jurídica é uma base do Estado democrático de direito, mas acho que assim as margens que nós temos para interpretação dessa lei, que no fim é o nosso instrumento para não só é, fiscalizar, mas talvez até conseguir. Aí eu quero avançar um pouquinho além da contabilidade, porque a contabilidade é um mecanismo fundamental, concordo com a sua opinião, mas é um mecanismo posterior. Como é que a gente poderia ter um mecanismo a priori para prevenir que essas distorções ocorram? E aí que eu vou bater na questão da educação que foi levantada já pelo Biasoto, o Luiz voltando a falar na coexistência, se não a educação só para que a gente possa adquirir competência é, técnica como país, mas uma educação para valores. Nós temos lido e comentado muito nas últimas semanas sobre como o povo japonês reagiu admiravelmente tem reagido a, a essa calamidade que está lá, e a gente tem se imaginado, né, como seria aqui. Se isso tivesse acontecido, quer dizer, é, como nós podemos talvez estar trabalhando valores que no fim é a qualidade do ser humano que está por trás de muita coisa que foi dita hoje aqui na mesa, né? Como é que a gente pode encarar isso? Se existe alguma maneira de trabalhar essa questão? Eu, eu concordo com com tudo o que você falou, Silvia, na verdade a questão, eu acho que a, a questão fundamental que nós discutimos aqui hoje, que ninguém tinha levantado, é a questão de valor. É, é, e questão de valor a gente consegue com educação, com família, com enfim, com educação, de uma maneira geral. Agora, em relação à questão de um mecanismo a priori que você disse é, eu tentei colocar um exemplo que dentro dessa questão de um processo histórico, um processo de como as coisas começam, que as coisas vão indo e vão se desenvolvendo, que no Ministério Público está tentando hoje entrar nesse campo da indução de políticas públicas e de uma forma como com o um mecanismo de cobrança, de accountability. Ou seja, nós estamos, eu dei o exemplo de uma lei que tem que ser é, terá que ser revista no ano que vem. Né? E que o Ministério Público está tentando se aparelhar para verificar, para controlar a execução desta lei. Mas o mecanismo em si é o mesmo ou seja, um mecanismo de controle. Porque senão a gente vai ter que apostar no valor, na educação do, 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 do representante do povo, do povo que elegeu que esse é o fundamental de tudo. Isso é uma questão de gerações que gerações e gerações a partir da onde a gente está. Então eu acho que, que o, o mecanismo é o mesmo, é o de controle. Só que o é de controle aí da elaboração da lei. Depois que você tem uma lei, que conseguir fazer uma lei bem feita, né, aí vai ficar mais fácil lá na frente tentar cumprir a implementação daquela lei bem feita. Então só que essa esta fase de Ministério Público como indutor de políticas públicas ainda é uma fase nós estamos é, de, trilha, fazendo abrindo uma trincheira nisso ainda não existe ainda é, expertise nisso não existe ainda casos que a gente possa é, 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 é muito existe uma uma gíria no crime que é o roubo na moral roubo na moral é sem arma é, é na minha, mas... Nem uma ameaça explícita, é uma ameaça velada. Então, é esse mecanismo que o Ministério Público está tentando fazer é um pouco parecido com o um roubo na moral. Ou seja, olha, nós estamos de olhos, em, o Ministério Público está de olho nisso, estamos acompanhando. Então, é uma maneira de controle nesse sentido, mas ainda é experimental. Infelizmente, não tenho um grande avanço para se fazer nesse, nesse momento, nesse campo. Silva, eu como cidadão. Eu tive nesse caso, eu estou sempre usando esse caso porque talvez seja o mais grosseiro. Né? Você pegar uma prevenção e preparação para desastres, jogar metade na verma da Bahia, depois acontecer catástrofes no Rio de Janeiro, em São Paulo, fica muito claro que ali houve a ineficiência da política pública. Então, eu, eu imaginava, quer dizer, como cidadão, como economista, e naturalmente né, sem uma formação de direito, que houvesse por parte ou do Tribunal de Contas, né? não digo da CGU, porque seja um órgão governamental, não é? em qualquer que seja o, o qualquer que seja o poder, é? o governo, o constituído, o partido. Então, não. mas do TCU eu esperava algo, é? e talvez até tenha esperado também no Ministério Público, assim, nesse sentido de de que você pudesse é, questionar é? a ineficiência da política pública se ele fez isso em vários anos e acabou não gerando uma prevenção em locais que isso podia ter acontecido eu acho que se isso acontecesse o que você disse as, as leis são na, estão sujeitas a interpretações eu tive a, a ilusão de que pudesse haver essa interpretação e eu acho o seguinte se houvesse essa interpretação a sociedade teria vindo junto hoje eu tocou num ponto super importante é, e tem a ver com a sua com a sua questão da interpretação e é engraçado porque era o final que eu tinha dito, o grande final que eu tinha falado da daquele e-mail uh, que eu disse que tinha circulado entre os meus os meus colegas lá de coordenação, que é a pessoal que lida com a questão do patrimônio público e da improbidade administrativa, que o grande final era justamente esse, ou seja, quando ficar demonstrada a ineficiência na implementação de políticas públicas, que Causa em prejuízo à dignidade da pessoa humana, meio ambiente, pa, é sim possível de se interpretar e é uma questão de interpretação, mas vai depender do agente político, vai depender do promotor, do procurador, vai depender daquele que está lá na ponta, porque é uma interpretação, é aquilo que a gente estava dizendo a respeito da questão da, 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 do viés político no sentido de ele vai interpretar a lei, né? Mas é possível sem interpretação de, de, de ofensa à lei da impropriedade administrativa, artigo 11, né, e, e, e apenar aí o ministro de Estado, o secretário, o prefeito, ou seja, porque não foi eficiente naquilo. Isso é possível, mas vai depender de uma interpretação. E essa interpretação, em tese, ela é possível. Vamos torcer, Vamos torcer para que aconteça, que aconteça algum dia. <laughs> Muito breve, só para ilustrar uma situação, quer dizer, é, é, tudo isso é muito novo no âmbito dos tribunais de contas, por exemplo. Né? É, já há um debate há um bom tempo de que o controle está expandindo, está deixando de ser um controle apenas de conformidade e está se voltando para se tornar um controle de desempenho. Né? Só que, até colocar isso em, em marcha, né, é um processo e leva bastante tempo, quer dizer, somente agora. Que os tribunais, o Tribunal de Contas da União já tem uma quilometragem nessa direção. Tem lá uma área que faz avaliações de programas, que entra no mérito da alocação dos recursos, compara alternativas. Tudo isso é muito interessante, com, com uma alta qualidade técnica né, e é muito saudável. Mas os tribunais de contas dos estados, por exemplo, que são atores fundamentais nesse processo, estão iniciando só agora essa discussão de tentar. Formular um modelo de avaliação de políticas públicas, fazendo uso de indicadores, objetivos que permita que eles de fato possam exercer esse aspecto do seu controle, né, que até agora não foi experimentado a contento. Né. Então acho que vai surgir boas novidades a respeito disso no futuro. Você tem uma questão? Ah, vale. Boa tarde a todos presentes, boa tarde a todos da mesa. É, meu nome é Vitor, eu sou do curso de Gestão de Políticas Públicas da Universidade de São Paulo. E a minha pergunta, além de fazer uma parabenização ao Gil Castelo Branco pela excelência da ONG Contas Abertas, que é um fundamental para a nossa democratização. Ah, o presidente Lula, numa convenção com os prefeitos eleitos em 2009, ele disse que faltam projetos, mas sobram recursos. E aí você nos traz esses números que apontam que várias instituições municipais recebem uma verba acima do que é esperado. Isso não tem uma distribuição muito igualitária com o resto do país. Então, a minha pergunta é, existe efetivamente uma falta de projetos ou isso acontece por causa de, uma, de um apadrinhamento ou de uma corrupção possível? Olha, a, a falta de projetos também, sabe? Desculpe o seu nome, eu não? Vitor? Vitor, eu, eu acho que a falta de projetos também. Né? Vocês vejam bem, por exemplo, se vamos pensar no caso de Angra dos Reis, né? que não sei quantos conhecem, mas você imagina aquela cidadezinha pequenininha, né? Angra, né? todos nós sabemos que é linda, com 365 ilhas, mas a cidade mesmo. Então, eu vou a Angra, então vai, vai, vai com uma lancha, tem que ter uma ilha. Aí da só a cidade de Angra. Então imagina se aquela prefeiturazinha tem técnicos né? para poder fazer um projetos de prevenção de encostas, né? não só técnicos, equipamentos, né? recursos. Então, eu acho que é muito difícil se a gente esperasse que Angra dos Reis fosse apresentar projetos, ela não iria apresentar. Por isso, nessa hora eu acho que tem que haver a, a união né? de município, estado e o próprio governo federal para que você então possa socorrer Angra, sabendo que ali é uma área sujeita a riscos e, inclusive, empresas existem na cidade do Rio de Janeiro. Empresas até públicas, né, que pudessem ali estar mapeando e dando, oferecendo soluções. Então, eu acho que também né, não é só, quer dizer, até essa situação de existirem mais projetos aonde o ministro né, é, é o gestor, é, acaba sendo também mais uma, uma situação política, porque daí os parlamentares também apresentam emendas para aquela área em que eles sabem que o, o ministro, quer dizer, o político baiano, sabe que se apresentar uma emenda. Né, na, para o Ministério em que o GEDEL é o gestor, naturalmente a chance dessa emenda ser liberada é maior. Do que se ele apresentasse para outra cidade. Isso vale para o esporte, vale para o, para o Partido dos Trabalhadores, então eu acho que para o PDT ou para o PSDB também, dentro da mesma lógica, como você bem disse, que também acontece nos estados e nos municípios. Então eu acho que a falta de projetos também é um, um problema, mas eu acho que, no fundo, né, quer dizer, é, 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 o ministro vai orientar muito mais aquela cidade onde ele tem o interesse político e por isso é que de lá vem a maior quantidade de projetos. Boa tarde, meu nome é Cláudio Lamardo Neto, sou professor, eu represento aqui a Fundação Escola de Sociologia e Política como aluno de pós-graduação e a DESG, né, que é da Escola Superior de Guerra, que é a da Escola Superior de Guerra. Eu queria parabenizar o Gil e lhe perguntar o seguinte: se essa questão de criar uma ONG com a contas abertas, não é uma questão que vem da educação que você teve, Onde o civismo era uma coisa que se levava uh, em questão. Que as pessoas aprendiam que o Brasil é mais importante de qualquer uh, política ou politicagem. Né? E a questão também uh, para o professor: se a Fundap trouxe aqui o professor Carlos Matos, né? tem uh, uh, vários artigos, vários livros escritos, aonde... Onde nós estamos na questão do planejamento de políticas públicas? Né? Quer dizer, há discussões, a, a ESG tem um modelo que nunca, é, é, nesse governo do PT, eles vão levar em consideração, né, porque os outros modelos... Porque eu acho que deveria ser discutido nacionalmente, né, quais são os melhores modelos de planejamento para um país, porque nós não vamos estar aqui, mas nossos filhos, nossos netos vão estar aqui nós queremos um país melhor para eles ou não? Obrigado. Bem, eu acho realmente que nós ainda vamos avançar muito, sabe, nessa questão do controle social, né? Eu estava há pouco até conversava com o Beazotto sobre isso, que nos Estados Unidos, quer dizer, não existe assim um Contas Abertas ou uma Transparência Brasil ou mais uma Meia Dúzia que faz um trabalho nesse sentido. Lá, por exemplo, são mais de 100 watchdogs, né, que estão ali policiando o recurso público no seu mínimo detalhe. Né? Eu, há umas duas semanas atrás, eu tomei conhecimento de um hot dog americano que é, só cuida do seguinte, recurso público para a biblioteca pública. Acabou. Você chegar lá querendo informações sobre defesa, saúde, não é com eles. Agora, imagina o que eles devem entender, com que profundidade, de recurso público para a biblioteca pública nos Estados Unidos. Então, eu, eu acho que no Brasil nós ainda vamos passar por isso. Eu acho que a sociedade brasileira, talvez tenha ficado assim um pouco distante desse acompanhamento das contas públicas, até mesmo por conta da inflação muito alta durante muitos anos, né? Quer dizer, nós perdemos um pouco essa noção da moeda e nós não temos aquela consciência de que o Estado somos nós. Né? Na verdade, o Estado não gera um centavo. Esse dinheiro do que nós estamos falando são os impostos, as taxas e as contribuições que nós pagamos. Né? Eu acho que o brasileiro ainda precisa ter mais essa, essa consciência. Né? Eu acho que alguma coisa vem um pouco também de família, de cultura. Né? Eu sou filho de promotor de justiça, quer dizer, vinha acompanhando essa luta. Também era uma luta por direitos né? que, que meu pai travava. Então, eu digo, eu trabalhei, sabe, em vários órgãos públicos. Né? A gente está da fazenda, planejamento, uma porção de lugar. Nada me dá tanto prazer quanto estar tá numa minúscula ONG. Muito bom, muito bom. Eu só peço desculpa a vocês por essa emoção. né Eu faço isso aqui dezenas de vezes e choro em todas elas. Assim, não é, é a emoção, é. Tem que sobreviver. Queria falar três coisas rapidamente, para não perder o gancho, né? É, nesse sentido, então, hoje, parabenizando também, dizer, o Contas Públicas hoje é uma instituição fundamental para a democracia. É, acho que a, a, a sua instituição tem não só uma função de continuar fazendo aquilo que ela faz, que é promover o controle, botar a transparência nas contas públicas, mas você tem uma responsabilidade por fomentar outras né? a criação de tantas outras em áreas específicas e tudo mais mais uma área de atuação fundamental que vocês deveriam estar, se é que já não estão prestando atenção nisso, né? É, queria voltar para um ponto que a professora Silvia colocou, né? É a questão dos valores, né? Que o que o nosso colega, desculpe o seu nome, que o Cláudio também tocou no ponto, né? É, eu acho que a gente, eu não tenho e, e acho que não devemos ter uma visão fatalista a respeito de valores, nem uma visão preconceituosa e nem uma visão derrotista. O brasileiro não é malandro inerentemente por natureza, né? O brasileiro não é picareta, inerentemente, por, por, por natureza, não é nada disso. Eu acho que e isso vai ficar cada vez mais claro na medida em que, por exemplo, né, é, se consolida é, a classe C. A classe C vai trazer uma demanda sobre o aparato estatal, do ponto de vista, uma demanda de valores, serviços, posturas, né? que é muito difícil de, de imaginar, mas eu acho que haverá uma grande transformação aí em breve, né? É, certas coisas que eu sou otimista em relação a isso, porque certas coisas que eram faziam parte né, do, do anedotário nacional é, no, no passado recente não vão ser simplesmente toleradas pelos novos cidadãos da classe C que sabem o quanto custa o seu dinheirinho e o quanto ele é importante para eles darem saltos melhorar de vida e garantir em futuro para os seus filhos. Então eu acho que o, o brasileiro, o cidadão brasileiro está evoluindo muito em relação a isso, está né? é, aprendendo isso na prática. Né? Não obstante, a insuficiência dos temas educacionais em relação a, a esse a esse ponto. Né? E o planejamento governamental vai muito mal, obrigado. Né? É, aliás, eu acho que vai cada vez pior. Né? Nós não temos um plano de longo prazo de desenvolvimento. O, completamos uma era de PPAs aí, com milhares de problemas, um modelo que já mostra claríssimos sinais de exaustão, né, já há algum tempo, né, que merece ser discutido e reformado, mas eu não creio que haja um ânimo dos governos em enfrentar essa discussão a respeito da qualidade dos modelos de planejamento no geral e, em particular, no âmbito de várias políticas públicas setoriais. Mas isso já dá margem para um outro seminário. Fica aqui a sugestão. Tá ótimo. Eu, eu, eu só acho que, enquanto o aparelho formador do mercado, que é a publicidade, continuar formando, né, e com grande capacidade para o consumo, para a cerveja a qualquer custo, o individualismo e a competição, uh, acho que a formação para a cidadania fica um pouco a reboque disso. Acho que aí tem, como você disse, talvez seja para um próximo seminário. A gente tem que olhar para esse panorama também e, e, não é? e ver como se posicionar dentro de princípios democráticos, não é? que não vale proibir, não vale coibir, não é? de cima para baixo. Sou eu? Bom, boa tarde, boa tarde a todos, boa tarde à mesa. Quero cumprimentar a Fundap por esse debate tão esclarecedor, tão brilhante. É, meu nome é Vilma Lúcia de Oliveira Guarnia. Eu fiquei feliz de ver no meu e-mail quando me chegou o convite, fiquei surpresa, mas há muito tempo eu não vinha a debates, já fiz alguns cursos aqui e fiquei muito feliz e não esperava me surpreender com o nível da qualidade de esclarecimento da mesa. E estou hum, um pouco emocionada até de confessar isso. Bem. Ah, eu sou assistente social, sou teca de saúde pública da vigilância sanitária no campo de saúde do trabalhador. Tá? Eu já tenho quase 30. Não vou me entregar de serviço público. Ok. Bom, as minhas indagações são tantas. Foram muitas que me suscitaram. Me senti muitas vezes é, dentro das exposições de cada um dos senhores, mas algumas das que eu priorizei agora, já no final para os, os palestrantes. Primeiro, é, eu gostaria de perguntar, ao Gil, que eu quase chorei quando almoço, e fiquei muito triste ter pegado só o final da sua fala, o finalzinho. Mas eu gostaria de saber se na sua ong, contas abertas, se cabe, uh, uh, como é que eu digo? indicar contas de condomínios, por exemplo. Eu vou pegar um pouco na questão de condomínios porque o Código Civil é, que trata do, do condomínio e principalmente condomínios grandes eu moro numa aqui bem próximo no Alto de Pinheiros é a, o que ele versa e, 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 e como foi comentado que a lei aqui com o promotor que ela tem interpretações diferentes é, vivemos lá uma situação atípica, uma situação que poderia ser contada no Nordeste, lá no Pernambuco, não nenhum desprezo por região nenhuma do país, mas eu quero dizer pela distância do acesso do poder de esclarecimento. Ali vive uma situação extremamente. de uma violência tal que não se dá para se contar, vou só resumir. E talvez. É, esta semana nós encontramos um apoio e uma porta para poder levar o caso a uma outra instância, para ver se a gente consegue, de maneira in off, sem expor as pessoas ao que está acontecendo lá. Há 12 anos está lá um síndico, que alguns moradores já tentaram tirar e, revert, e perdemos todas as causas. E a pergunta, inclusive, é sobre o Fórum da Lapa, né? que todos os processos que são encaminhados para lá nós perdemos. E esse síndico, nós descobrimos recentemente, ele é um criminoso, ele matou uma pessoa em 1999, ele já era síndico. Uh, e isso tudo está calmamente, tranquilo, foi aqui na 14ª, né? deve ter sido uma pessoa sem família, um cidadão comum, porque esse cidadão não tem acesso. Uh, não se sabe do recurso, quando que esse homem vai ser condenado, nada. E há um medo silencioso nos moradores. É um morador é um condomínio 2001, alguém acho que já passou aqui na porta, na Avenida Jorge de Lima. A maioria dos moradores lá são pessoas idosas, acima de 60 anos. Tem vários processos. Na 14ª, que não virou nada, ele foi reeleito pela sétima vez sábado, riu na nossa... Somente na minha cara, porque sou é uma das poucas que ainda chamo de cínico, e a e quando passa por mim, me irrita profundamente porque eu me sinto me sinto da classe C nesse momento assim da vontade de partir para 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 solução na mão né que a classe C ainda reage assim uh, e ele riu e me disse ah vai ver aquele processo no que, que deu então é, eu estou contando várias coisas mas eu penso que vocês devem estar me acompanhando um pouco perdão por várias questões seguidas. Mas per algumas perguntas é o seguinte: a, a contas aberta pode a gente porque si, a, sindicância, a, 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 outros setores do poder é muito caro para a população de baixa renda. Os advogados hoje, me desculpe, alguns presentes, o promotor da mesa, eu, eles são é dificilmente você encontrar um sério comprometido. Eu nem vou dizer o que eu penso, mas eu vou, vou pegar pelo positivo. Encontrar um sério comprometido e que queira trabalhar por, por causas que não dá destaque, não dá televisão, não dá mídia. Uh, e por que o Ministério Público, ou por que a nossa legislação de justiça é tão lenta e tão demorada? Processos se arrasta 10, 12, 15 anos, precatórios, por exemplo, eu conheço vários moradores lá, tem precatórios alimentícios que tá quase a 20 anos, não recebem, e a justiça já mandou que fossem pagos. Mas eu quero me ater na questão do condomínio, que para o promotor, que ele comentou muito bem da questão da imobiliária, mas o Código Civil do, do Direito de Condomínio, ele precisa ser revisto. Porque tem lá uma cláusula que fala assim, ah, é só vocês votarem tirar, acabou. Mas não é bem assim. Porque este símbolo, ele manobra, ele tem uma, um grau de perversidade tão grande sobre as pessoas, ele intimida. Ele disse para mim, viu, eu não mandei um papel para uh, fazer minha campanha. E teve o outro candidato que estava há três meses fazendo... Campanha, entregando seus panfletos, e, enfim, não deu em nada. E eu disse para ele, você não usou papel dessa vez, você usou seu jagunço na, nas portas dos, dos, dos blocos, dos moradores, você usou telefones e e-mail. E ele disse, prova. Eu disse, um dia eu vou conseguir provar. Mas ficamos por aí, até porque não dá, e, e ele tem um outro estilo de jogar um morador sobre o outro, né? Então, aquela moradora que está se sentindo beneficiada, ela passa ela ser a protetora dele a atacar aquele morador que está votando contra e, e assim prossegue a, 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 como é que eu diz, a, a luta daqueles moradores deste condomínio. Ok, mais um último comentário que eu gostaria de fazer é que me chocou muito essa semana que eu achava que todas as instâncias que estão vulneráveis já tinham chegado ao seu limite, mas para minha surpresa eu, quando eu li na Folha de São Paulo anteontem, ontem segunda-feira, se não me engano, a Eliane Calmon falar dos juízes do Tribunal do terceiro, se não me engano. Uh, estão sendo levantados uh, impressos fictícios, então é, isso foi uma frustração muito grande, porque você não vê mais em que limite a nossa sociedade hoje não está dentro desse jogo muito bem colocado aqui por vocês. Muito obrigado. Então, obrigado pelas observações. Acho que tem questões talvez mais direcionadas para o Ministério Público, não? Como é seu nome, Vilma? A Vilma, ela deu um depoimento aqui é, que eu acho que é bastante ilustrativo. É uma questão de política também. Um condomínio é uma questão política. A questão de um síndico é uma questão política. É uma questão de valor. Tudo que a gente passou aqui não é política pública, mas tem tudo a ver com questão de política. Então, é, mais a sua questão é mais de questão de acesso à justiça, mais de questão de questões de justiça. Sim, é mais questão de acesso à justiça. Então, é, vamos começar do final. Você falou essa observação com relação a, a, a juízes corruptos. Existem. Né? Existem mecanismos de controle para isso no próprio judiciário. Hoje existe o Conselho Nacional de Justiça, que tem aplicado é, penas a respeito disso. Existem síndicos bons e síndicos ruins, juízes bons e juízes ruins, e assim por diante. Com isso, a gente acaba tendo que conviver com esse sistema. Mas, em relação especificamente a essas questões que você falou aqui de acesso à justiça, essa coisa toda, depois que terminar a palestra aqui, eu te dou o meu cartão, você procura no Ministério Público e a gente, eu te indico algum promotor que possa te atender. Tá bom? De fato, só rapidamente, o Contos Aberto só com 10 pessoas em Brasília, não, infelizmente, jamais poderia auxiliá-la. Então eu, eu acho que o doutor Luiz vai poder fazer muito mais do que nós, que nós não teremos qualquer auxílio a fornecer, infelizmente. Bem, eu acho que nós estamos na hora do encerramento. Acho também que, na minha percepção, foi uma, uma exposição bastante complementar aqui sobre o tema que nós escolhemos, né, com muita propriedade de todos, a participação das pessoas que aqui estão e provavelmente nós receberemos observações de quem nos acompanhou também pela internet Agradeço aqui os companheiros da fundap presentes e, e os demais participantes e encerro assim também muito tocado pela emoção do Gil que eu acho que isso também é um traço brasileiro muito muito especial e que nós não devemos perder. Eu só para concluir, eu digo que eu já cheguei à conclusão, né? Que o dia que eu parar de chorar, aí é hora de eu parar de mexer com essas coisas. Então eu já cheguei a essa conclusão agora. Muito bom, viu? muito obrigado a todos.